No mundo de hoje, existem mais de 500 startups avaliadas em mais de US$ 1 bilhão, as chamadas empresas unicórnios. Menos de 40 delas são da área da saúde. No Brasil, temos 11 unicórnios, nenhum deles do setor de saúde. Mas o que o mundo nos mostra, principalmente após a pandemia, é que é questão de tempo até que elas apareçam por aqui. Em 2019, o Brasil possuía 160 startups de saúde. Em 2020, um ano depois, esse número mais que dobrou. E com a pandemia, ele não para de crescer. Grandes hospitais, fundos de investimento, operadoras de saúde, farmacêuticas e um número cada vez maior de médicos e investidores anjo vêm buscando por inovações e soluções para os graves problemas desse setor. Mais de US$ 430 milhões já foram investidos em health techs brasileiras. Muito em breve, é provável que algumas dessas empresas ganhem destaque e atinjam a marca do tão sonhado US$ 1 bilhão. Não existe fórmula mágica para identificar startups de sucesso logo no início de sua jornada e garantir um investimento financeiro que vale a pena. Mas o que acreditamos no HackMed é que por meio de educação e de bons exemplos, aumentamos e muito as chances disso acontecer. Por isso, hoje traremos para você nesse evento algumas referências brasileiras no assunto que atuam em nosso país e no Vale do Silício norte-americano para compartilhar um pouco de sua trajetória no mundo de investimento em health techs e facilitar o caminho das próximas pessoas que querem se tornar bons investidores nesse mercado. Seja bem-vindo ao HackMed Investment Talks de 2021. Boa noite a todas e a todos, muito bem-vindos. Queria agradecer a presença de todo mundo que está aqui assistindo a gente hoje, dizer que é uma honra para nós aqui do HackMed contarmos com pessoas tão legais para falar sobre um evento, falar sobre um assunto tão importante, que é investimento em startups de saúde. Estamos aqui com o nosso time de fundadores, advisors e time do HackMed, Bia, Lilian, Bruno, Leandro, Fábio, muito obrigado por estarem aqui com a gente. Hoje nós vamos ter dois painéis hoje, né, e dois painéis no dia de amanhã para falar sobre esses assuntos. E, bom, se vocês quiserem comentar alguma coisa aí, Lilian, Leandro, antes da gente mover para o primeiro painel, fiquem à vontade para falar com o pessoal que está assistindo aqui a gente. Acho que a gente podia se apresentar, porque talvez tenha muita gente que não nos conheça, né? Meu nome é Lilian, eu sou uma das fundadoras do HackMed. Sou médica, sou otorrinolaringologista já há uns mais de 30 anos. E estamos aqui para estar passando para vocês um pouquinho das nossas descobertas nesse mundo de empreendedorismo, de investimento, de inovação. Boa noite a todos. Meu nome é Leandro Enisman, sou médico, sou ortopedista, sou apaixonado por inovação, sou cofundador do HackMed e, principalmente, sou pai do Gabi. É um prazer estar aqui com todos vocês. Tenho certeza que vão ser duas noites de muito aprendizado, tanto para nós quanto para vocês, para a gente se aprofundar cada vez mais nesse mundo do empreendedorismo da saúde, que é tão interessante. Bruno, quer falar aí? Yes, boa noite, pessoal. Eu sou Bruno Pina, eu sou um dos fundadores do HackMed com essa galera aqui incrível. Também sou diretor de inovação na AstraZeneca, no Brasil. Não sou médico, sou nerd, formado em ciência da computação, gamer, sempre gostei disso tudo, sou apaixonado pela saúde, apaixonado por gente, apaixonado pelo ser humano, sempre tive uma paixão imensa pela saúde, desde que entrei nesse mundo não saí mais, e aqui estamos se preparando para deixar a saúde com o naipe que ela precisa. O evento de hoje é para quem está a fim de entender como investir em saúde, então não percam os próximos dias. Fábio, se quiser se apresentar também. Boa noite, sou o Fábio Moraes, sou médico, radio-oncologista, professor na Queen's University, membro diretor do Comitê de Inovação do Kingston Health Science Center, apaixonado por inovação, empreendedorismo, e hoje aqui para aprender um pouquinho mais e discutir com vocês sobre investimento em saúde e health techs. Bia. Boa noite, pessoal. Eu sou a Bia, eu sou acadêmica de medicina, eu estudo na UERJ, no Rio de Janeiro, e eu estou aqui mais para representar tantos acadêmicos de medicina que têm essa sede por saber mais sobre inovação, empreendedorismo e saúde, e como o HackMed pode ajudar a gente nessa caminhada e nessa construção. Então, sejam bem-vindos e tomara que curtam muito o evento. E qualquer dúvida, lembrem de entrar lá no canal do Telegram, que está na descrição do vídeo, e fazer as perguntas por lá.
A Bia é nossa head de comunicação, né? Então, tudo que é comunicação é com ela. Exato. É, eu também vou me apresentar, né? Sou Cauê, sou formado em medicina aqui na USP de São Paulo e também um dos fundadores aqui do HackMed junto com esse pessoal. Bom, sem mais delongas, vou passar a palavra agora para o Leandro e para a Lilian, que vão conduzir o nosso primeiro painel falando um pouquinho sobre o papel do médico nos investimentos em startups de saúde. É, Leandro, Lilian, vocês vão conduzir agora, podem apresentar os palestrantes e a gente vai saindo daqui. Pessoal, espero que vocês aproveitem bastante, a gente tem várias surpresas na noite de hoje, então curtam e espero que seja uma noite de muito aprendizado. Obrigado, pessoal. Então, à medida que eles vão saindo, a gente vai chamando os nossos convidados. Queria chamar aqui o Benhur, que é médico e também um grande investidor. Chamar também o Roberto Botelho, que é médico, também ele está lá em Uberlândia, é também um grande investidor. E o Natan, que não é médico, mas também é um grande investidor. Então, sejam bem-vindos. Leandro, se você quiser falar um pouquinho, recebê-los. Está mutado. A velha gafe das lives, né? Está mutado. Então, boa noite a todos. Eu queria agradecer em nome do HackMed a todos vocês por estarem aqui com a gente. Então, a intenção desse painel aqui, a gente discutir um pouquinho do lado do Benhur e do Roberto, como é que foi essa transformação, essa caminhada da medicina clínica em direção ao investimento, em startups, e também ouvir do Natan, do lado dos fundos, do lado como eles olham o mercado de health tech, como eles têm olhado o médico nessa função. Então, vou começar aqui da minha direita com o Dr. Benhur. Obrigado, boa noite, se puder fazer uma apresentação rápida. E vamos começar, então, acho que do começo, né? Como é que foi essa primeira motivação a investir em startups? O que te levou para esse mercado? Como é que foi o começo dessa sua jornada? Bom, boa noite a todos. Em primeiro lugar, um super obrigado a toda a galera aí do HackMed por essa oportunidade. Eu estou aqui muito mais para aprender do que qualquer outra coisa, mas eu agradeço bastante a oportunidade de estar aqui. Fui chamado de grande investidor, acho que é porque eu estou realmente engordando, deve ser por isso, né? Estou precisando perder um pouco de peso para ficar no nível de investidor que eu sou, que é pequeno, mas vamos lá. O que eu acho que assim, tem um ponto que é muito legal, que as pessoas precisam entender, que é uma coisa, na verdade, intrínseca do médico, intrínseca das pessoas que optam por fazer saúde. Essas pessoas buscam o objetivo de realmente conseguir ajudar a sociedade, conseguir tratar outras pessoas, conseguir fazer coisas que muitas vezes não eram possíveis de serem feitas. E esse é o caminho da evolução da medicina. Então, quando eu olho para trás e vejo lá atrás, eu estou formado há 34 anos, né? Quando eu olho lá para trás e vejo que eu resolvi me envolver com uma coisa chamada transplante de fígado quando eu era acadêmico, por conta do estímulo de um professor da faculdade chamado William Saad, em que o sonho dele era fazer transplante de fígado, e não tinha praticamente, só tinha um comecinho de transplante. Eu estava na faculdade quando o primeiro transplante foi feito com sucesso no Brasil. E aí esse negócio já era uma característica de vamos fazer alguma coisa que realmente pode mudar, que é empreender. Na verdade, hoje eu olho para trás, né, e vejo o transplante de fígado naquela época mais ou menos como é a inovação hoje. Um negócio assim que começando, as pessoas falando, começando a se envolver, olhando para aquilo como uma coisa quase fora do seu mundo, do mundo de todos, entendeu? Em que era um negócio que você realmente precisava entrar para fazer a diferença naquela iniciativa, né? E eu vejo hoje toda essa moçada que faz medicina, a rede de comunicação aí, brilhante na comunicação, né, Lilian? Pô, um show. Ela mostrando como que essa galera está realmente olhando para a medicina hoje, que traz para a gente uma inspiração muito grande para que a gente se envolva mesmo, nós mais velhos, para que nós cada vez estejamos mais envolvidos na inovação. Então, o que eu acho é o seguinte, a gente vê a medicina como uma coisa que realmente tem uma oportunidade enorme de evoluir. Aí que eu chego aonde que eu entrei nisso, né? Uns anos atrás, eu comecei a ver que realmente
toda essa inovação, toda essa digitalização das coisas era a oportunidade que a gente tinha de realmente transformar a medicina numa coisa que eu sempre sonhei. Que hoje é um chavão, está aí, todo mundo fala, pouca gente ainda faz, que é o foco no paciente, a jornada do paciente. Mas eu vi um desvirtuamento da medicina no decorrer desses 30 anos, bastante grande em relação a isso, com o foco do paciente realmente não existindo de forma efetiva no dia a dia, né? E a gente sempre, vários de nós, obviamente, sempre lutando por isso. E eu vi na inovação, há um tempo atrás, a oportunidade de realmente trazer esta realidade, fazendo com que as coisas acontecessem com muito mais transparência, muito mais acesso, e acabei resolvendo estudar isso, né? Acabei indo para a Singularity, aí eu sempre fui da área médica, fiz carreira universitária, professor de cirurgia, mas daí resolvi estudar um pouco. Fui para a Singularity, me envolvi com isso, achei fantástico. Antes disso, eu tinha entrado, me matriculei num MBA de Health Tech aqui, fui estudar de novo, realmente no banco, lá dentro da sala de aula, à noite, já quase na terceira idade. E aí falei, não, vamos em frente nesse troço aí. Realmente comecei a me envolver com as pessoas, como o Botelho, por exemplo, em que eu tenho aprendido horrores, que está envolvido nisso há décadas, né? É um dos pioneiros da inovação na área da saúde, e comecei a me apaixonar por isso, e hoje realmente eu não consigo ficar sem isso, continuo operando, operei hoje, continuo atendendo consultório, tenho que fazer isso, mas atendo por telemedicina, tenho que fazer acesso, ver o jeito de fazer as coisas minimamente invasivas, e participo hoje aí de 8 atividades voltadas à inovação, das mais diferentes formas, todas na área da saúde. Então, só para dar essa introdução, eu acho que esse é um caminho que vai envolvendo a gente, e eu vejo uma oportunidade para moçada que vai empurrar nós que somos mais velhos a estarem cada vez mais envolvidos nisso. E acho que é um dos recados que eu preciso dar, é assim, olha, nós precisamos nos envolver nisso. As pessoas com 20 anos, com 30 anos de formado, que têm uma experiência do que aconteceu com a medicina e que podem contribuir de uma forma enorme, não podem ter medo de entrar nesse negócio, não podem ter medo de estar dentro, não podem ter medo de dar a cara para bater e falar, olha, é o seguinte, eu quero investir aqui, eu quero botar aqui, eu quero participar dessa iniciativa, né? Acho que essa é uma parte da discussão de hoje que vai mostrar para todo mundo que realmente nós precisamos nos envolver para essa mudança. Excelente, excelente. São muitas experiências que mostram que, assim, todos nós que somos um pouco mais velhos, a gente já foi mais jovem um dia e um dia foi acontecendo essa transformação. E é isso que eu gostaria de perguntar para o Botelho, como é que foi a entrada nesse mundo de inovação e de investimentos, principalmente, né? O que a gente vai estar trabalhando hoje com esse novo olhar? Lilian, primeiro, muito obrigado por essa oportunidade. É muito bom cumprimentar vocês, cumprimentar o HackMed por essa iniciativa. É uma iniciativa que faz um papel do seu propósito. É muito bom estar aqui com vocês. E no fim da conversa, eu diria que a tecnologia, eu ganhei um amigo. O Benhur é meu ídolo médico. Ele sabe disso. E eu ganhei o Benhur através do Singularity, mas o Singularity da sincronicidade. E como que eu entrei nisso? Eu entrei nisso, talvez o bom recado que eu dar para o nosso ouvinte, como vocês me orientaram, é para a gente estimular os médicos, os estudantes de medicina. O bom recado é que eu não moro em São Paulo, eu não moro no Rio, eu não moro em Nova York. Eu moro na sede onde foi criado o Uber. Eu sou de Uberland. Então ninguém esquece. E o fato de estar no interior... Ninguém esquece disso. Eu estou no interior de Minas. É uma cidade que não é um centro metropolitano. E eu vim para cá há muito pouco tempo, são 31 anos de formado, e me formei numa escola espetacular do interior de Minas, de Uberaba. Então, eu falo para os colegas que você não precisa estar na USP, você não precisa estar na UFRJ. Você pode ser formado em uma boa escola do interior e estou em Uberlândia. Como que eu entrei nisso? Eu entrei porque, depois de fazer a residência em São Paulo, eu
não conseguia ficar separado dos meus tutores. Então, com esse pretexto, eu procurei uma maneira de ficar conectado com eles. E por uma sorte impressionante, que hoje a gente discute, o BU me ajuda nisso, não existe sorte, é sincronicidade, eu conheci um cara da NASA, um engenheiro aposentado, que queria fazer medicina translacional e aplicar na prática clínica o que ele fazia com um astronauta na década de 60. Em 1996, você veja, 96, ele me apresentou esse projeto de fazer teleeletrocardiografia. Não tinha browser, não tinha internet, a internet era discada. Então eu me aproximei através desse engenheiro, Jacob Geva. Esse engenheiro me mostrou que era possível. Para mim era um sonho imaginar um eletrocardiograma transmitido de um lugar para outro. E estava numa cidade que, por uma sincronicidade, era uma de duas cidades brasileiras que o sistema de telecom era privado. Aqui tinha uma telecom privada que tinha data center, que tinha fábrica de fibra ótica. Então eu fui jogado nesse meio. Não procurei por nada, fui jogado. E tive que responder ao longo dos anos as demandas naturais de quem é pioneiro por acidente. Foi por acidente. Aí as pessoas que queriam saber alguma coisa de telemedicina vinham falar comigo, inclusive a Polícia Federal, inclusive o CRM. Eu já fui indiciado por estelionato, porque numa época disseram que era impossível um indivíduo laudar um eletrocardiograma a 600 km de distância. Então, eu fui envolvido por acidente, e o recado que eu quero passar para as pessoas, o grande recado, é eu saí do silo da medicina e comecei a interagir com engenheiro de telecom, comecei a interagir com business development, eu não sabia o que era isso. Eu comecei a aprender, uma vez em uma reunião, um engenheiro me pediu, você tem um plano de negócio? O que é isso, plano de negócio? Eu nunca vi plano de negócio. Então, por demanda natural, eu fui caminhando. E, finalmente, qual que é o grande recado? Eu recomendo a leitura do livro O Tao da Física. Ele correlaciona a sabedoria milenar com o avanço exponencial do singularity, da transformação digital. E aí, o recado final para as pessoas, que aquele livro fala, o envolvimento com a tecnologia é a melhor maneira do biológico se transformar em digital e nós irmos para os valores essenciais da vida. E esses valores essenciais da vida trazem felicidade. E eu posso dizer com toda tranquilidade, a tecnologia traz felicidade. Por quê? Ela traz eficiência e ela te aproxima de pessoas. E aí você consegue entregar mais para a sociedade por ter mais eficiência. Esse é o resumão da obra. Hoje eu estou envolvido em 14 iniciativas, desde operações como a Conexa, que já está em Delaware, até startups como a Nestec, que nós investimos há pouco tempo, Jaleco, operação de hospital. Então, o recado que eu dou para os jovens, eu não sei como viver sem isso. E eu e o Benhu já estamos aí com cabelo branco, né? Que legal, fantástica a narrativa de vocês dois. E, Botelho, eu gostei muito desse final da sua fala, porque eu acho que conversa muito com o HackMed, né? O HackMed surgiu justamente para a gente, nossa ideia é fazer uma conexão entre o médico, entre o investidor e entre a pessoa de tecnologia. Então, todos os nossos eventos, justamente, a gente tenta juntar a galera do profissional de saúde. Então, na verdade, aqui a gente está falando muito médico, mas a gente tem muita gente no ecossistema que é enfermeiro, que é fisioterapeuta, que é terapeuta ocupacional, com as pessoas de tecnologia e com as pessoas de investimento. E a ideia que eu queria chegar agora no Natan, nosso terceiro convidado. Então, conversando por esse lado, Natan, eu sei que, na verdade, na sua história, você não começou direto no investimento anjo, né? Você é uma pessoa que trabalhou com e-commerce, com marketing. Como foi a sua jornada, agora do lado não médico, não profissional de saúde, para começar a entrar nessa área de investimentos, principalmente como investidor anjo de startups? Como é que foi essa tua história? Legal, super obrigado, Lilian, Leandro e toda a equipe aí do HackMed pelo convite, fiquei super contente e prazer conhecer aí Botelho e Benhur, muito legal estar num quadro aqui com vocês e trazendo um pouco da experiência de quem está olhando um pouco de fora, né, esse mercado, essa super momento das health techs. Leandro, a pergunta é muito legal. Eu queria, acho que eu vim aqui hoje com a missão de trazer um pouco do lado prático, sabe, do investimento e uma visão bem clara
do que, de quais os melhores caminhos para se começar a investir e de não cair um pouco nos discursos que a gente vê na internet de, putz, ó, tem que seguir isso, tem que fazer isso. Eu acho que não existe uma receita, sabe? Eu acho que cada um deve criar a sua tese de investimento e entender o que encaixa e o que faz sentido para cada um. Então, eu acho que a ideia é também, de repente, abrir um pouco para perguntas do pessoal que está com interesse em começar esses investimentos, para a gente trazer mais questionamentos, porque ninguém tem a resposta de qual é o melhor caminho, para ajudar, então, a dar um pouco de ferramentas para o pessoal aí definir a sua própria estratégia de investimento. Apesar de não ter, talvez, muita experiência em investimento, é natural que cada um tenha aí a sua visão, acredita mais em startups que estão na fase mais inicial, acredita mais em startups que estão ligadas a software, e assim ajudar cada um a definir um pouco da sua tese, e aí seguir e começar os investimentos. Do meu lado, então, só me apresentando um pouco, para o pessoal também saber um pouco da história. Você me comentou, eu fui empreendedor a vida toda, vou fazer 40 anos aí logo semana que vem, então já tô me sentindo também nada novo aí no mercado, já estou há 20 e poucos anos trabalhando então com toda essa parte de e-commerce, marketing digital, que mesmo nos negócios ligados à medicina, são muitas vezes bem importantes. Quer dizer, acaba que no cap table dessas startups possuem vários médicos, várias pessoas que conhecem muito bem da parte técnica, né, do que a empresa se propõe a entregar, mas no fim, a divulgação, a maneira, o modelo de negócio acaba não estando tão redondo, e isso muitas vezes pode custar aí a vida da startup. Então, eu, ao longo desses anos, então, vim empreendendo, tive várias iniciativas, algumas de sucesso, outras de bastante aprendizado, para ser sincero, e ao longo do tempo fui entendendo não só no que eu, de fato, conseguia agregar para as startups, para os empreendedores, mas também qual era a oportunidade que existia nesse mundo de investimento e nos setores que eu mais entendia, que no fim era marketing, vendas, e-commerce, e agora com o apoio da Trigger Investimentos, assim, com o pessoal de lá, eu consigo também ter essa avaliação de negócios ligados à saúde. E por fim, eu acho que tenho também, gostaria de trazer para quebrar alguns tabus, alguns paradigmas aí sobre investimento em startup, que muitas vezes a gente vem com esses discursos de, putz, quero buscar um unicórnio, vou colocar um real, quanto que eu preciso esperar de retorno em cima desse investimento? Então, talvez essa parte mais financeira mesmo, porque ninguém está colocando dinheiro só por uma questão social ou de evolução de tecnologia em saúde, todo mundo está entrando no risco para ter retorno. Então, acho que a ideia é também trazer um pouco dessa visão e de experiências que eu já tive e de opiniões que eu já fui formando durante os últimos anos aí na Emorese Investimentos. Então, eu acho que assim, é muito legal essa sua experiência, justamente porque nos dias de hoje, com o pessoal que fica investindo aí, renda fixa não está dando quase nada, bolsa, muitos médicos só estão tendo prejuízo, então parece que muita gente tem um dinheiro, não sabe onde investir, o que fazer com esse dinheiro. Então, os médicos um pouco mais antigos, aí, um pouco mais da nossa faixa etária, aí, talvez já tenham uma certa gordurinha de investimento, de dinheiro para poder investir. O que que eles fazem com isso? Como que eles podem começar? É seguro investir em startup? O que que é um investimento anjo? Como que ele vai poder começar a entrar nesse mundo de investir em health techs? Aí eu queria deixar aqui aberto para vocês um falar, o outro desmentir e fazer aí o que vocês quiserem. Legal. Não, acho que a primeira coisa, só para começar aqui, despertar, acho que a primeira coisa é o seguinte: a gente hoje não precisa ter mais o acidente de encontrar o cara da NASA no meio da rua, né, Botelho?
dá para a gente ir por outros caminhos. Acho que esta é uma vantagem. Essa aqui está o exemplo disso hoje, né? Pegar o HackMed e buscar, ficar, entrar em contato, mandar e-mail, falar, olha, eu sou médico, eu acho que eu consigo contribuir, até porque eu acho que é uma coisa que o profissional da área da saúde vai fazer de uma forma muito mais legal, muito mais emocionante do que colocar o dinheiro, por exemplo, na Petrobras, né? Não vou nem falar nesse nome hoje, mas assim, independente do que acontece nisso, o cara, ele tem uma percepção real de experiência do que ele pode fazer e de onde ele sente o problema, que a gente chama de dor hoje, né? Mas do que ele sente o problema, eu falo, pô, eu vejo esse troço, deixa eu entrar aí nessa no HackMed aí e ver o que, que eles estão procurando resolver. Eles estão procurando resolver isso, procurando resolver. Pô, certamente vai ter uma coisa que vai despertar o interesse naquele profissional, porque ele vai falar, não, mas esse é um problemão que a gente tem, não está conseguindo resolver, e através dessa tecnologia eu acho que é possível, além de ser possível, eu acho que eu posso contribuir com uma ou outra opinião para essa moçada que está desenvolvendo esse troço, para dizer o seguinte, olha, eu passei por isso, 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 que vocês não passaram ainda, e talvez eu possa contribuir nesse sentido para vocês aprimorarem o jeito de caminhar com essa nova tecnologia. Então, acho assim, além de ser um lugar onde o médico hoje, que tem um pouco, acho que é muito raro o médico que tem muito dinheiro, mas o médico que tem um pouco de dinheiro e que ele realmente está descontente com onde ele está guardando aquilo no colchão, ou realmente tentando ser um grande investidor da bolsa e só levando pancada porque ele não é formado para isso, ele pode ir para um outro troço, que obviamente tem risco, tá certo? Mas que ele consegue entender melhor e avaliar melhor o risco e até participar de uma forma mais efetiva do risco que ele quer correr ou não, porque aquilo faz parte da vida dele, a solução faz parte do negócio que ele conhece. É diferente de eu ir lá na bolsa e olhar aqueles painéis, nunca vi aquele troço. Então eu fico completamente perdido, aqui é um pouco diferente. Então acho que esse é um caminho que obviamente tem que fazer via uma instituição como HackMed, junto com um fundo de investimentos, junto com outros médicos que já fizeram, num contexto onde você pode discutir, tirar suas dúvidas e falar, não, peraí, estou a fim de botar um pouquinho aí, experimentar. Tem que começar experimentando, né? Não começa querendo, tenho que acertar o unicórnio, porque não adianta, não vai acertar ninguém, o unicórnio vai acontecer anyway, nós não sabemos em qual, tá certo? E depende de um monte de oportunidade. Conexa é um exemplo, o Botelho pode falar muito melhor do que eu, que é fundador, mas assim, se eu falar número errado, você me corrige, Botelho, mas em janeiro do ano passado, a Conexa, que é uma startup de telemedicina, atendia 80 consultas dia. Hoje, com a pandemia, ela atende 17 mil consultas dia, sei lá, 18 mil, sei lá quantas. Então, assim, quem que previa a pandemia? Quem que previa a entrada da telemedicina como foi? Então, é assim, as coisas vão acontecendo, mas você tem que acreditar numa solução que você está fazendo. Bem legal. Ou que você está se envolvendo. Seguindo a ordem da entrada, eu acho que nós somos a média das cinco pessoas que a gente convive. E conviver num ecossistema diversificado, fora do silo, é extremamente saudável, faz bem para a vida do médico. O médico, quando está numa vertical, ele sofre muito. E quando o médico, que eu, com toda licença que vocês me permitam dizer, o médico é um indivíduo que desenvolve muita habilidade ao longo da vida. É muito difícil você desenvolver uma entidade com tanta habilidade quanto um médico. O contrário não acontece. Você pegar outra área do conhecimento e transformar num médico em 6 meses. Então, o médico, ele é catequizado para áreas de habilidade que são extremamente afins ao conceito específico do singularity. Se você analisar o conceito do singularity, que é o exponencial, o médico é uma entidade de habilidades. O que nós temos que falar para eles? Desenvolvam essas habilidades. Então, ir para esse ambiente de inovação, conviver com o Nathan, conviver com o Sidney, que vai falar aqui amanhã, é tão saudável para a cabeça do médico que só por isso já justificaria. Vá para a inovação. Diversifique o seu espectro de relacionamento para você ser o pior da turma.
Eu sou o pior da Conexa. Eu que me sento no conselho da Conexa, aquilo ali eu estou me alfabetizando todo dia. E me encheu a alma. Então, me protegeu das angústias da medicina. A medicina é tão bonita e a evolução da tecnologia, ela oprime o médico. E quando você se sente parte da tecnologia, eu acho que você contribui mais com a humanidade. Então, só por esse princípio, sem nenhum outro, eu convido todos a entrar para a tecnologia. O que, que vai acontecer? Eu sou um testemunho vivo disso. A natureza, ela vai fazer isso. Se você buscar um propósito como médico, e o médico tem muito, e perguntar à natureza como você pode contribuir, ela vai te devolver muito mais do que você espera. E depois, o Dr. Adib Jateni, ele sempre falava, o seu tamanho material tem que ser do tamanho da necessidade espiritual. Esse casamento não pode desequilibrar. Se você desequilibrar, ah, quero ganhar dinheiro, quero ter um retorno rápido, quero ganhar tantos por cento, não vai dar certo. Esquece. Vai plantar maconha, vai traficar cocaína, porque não vai dar certo. Mas se você tiver propósito e você usar as suas habilidades para interagir com gente que tem habilidades diferentes da sua, você vai entregar para a natureza e vai voltar. Foi assim na Conexa e vou te dizer, estimulado pelo Dr. Romeu Domingues, Dr. Romeu é presidente do nosso conselho, Dr. Romeu, ele me estimulou a escrever um livro sobre a Conexa. O título é Isso é Real? Porque parece que não é real. Como que as coisas vão acontecendo? E no fim eu concluo com uma obra que eu recomendo a todos, que é o Good to Great, do Jim Collins. Ele fala no seu terceiro capítulo que você tem que, ao ver um ônibus, não pergunta para onde ele vai, pergunta quem está dentro. Se as pessoas que estiverem no ônibus forem boas, e se você tiver o cuidado de tirar de lá as pessoas que não sejam tão boas, independente do trajeto dele, é bom entrar para o ônibus. Ele vai te levar para um lugar bom. E eu acho que a tecnologia, a inovação, startup, ele te aproxima dessas coisas, te traz felicidade e vai te trazer um recurso material que vai te permitir crescer mais ainda nos projetos para a natureza. Fantástico. Tô aqui pirando, né, nessa conversa. Eu acho, você nunca imagina que num papo de investimento em startup vai pintar no meio uma conversa de espiritualidade, que muito menos na sequência vai ser venda de cocaína, né? Uma coisa. Lembrou um pouco a minissérie do Breaking Bad, que eu sou bastante fã. Mas de qualquer maneira, eu queria trazer aqui uma pergunta que apareceu no nosso chat do YouTube, que eu achei bem interessante. Eu vou direcionar para você, Nathan, que é do Daniel, que ele está perguntando se tem oportunidades boas aparecendo por aí, ou se você acha que essas oportunidades, assim, quando elas aparecem para alguém que é pessoa física, que não é eventualmente, que não é um fundo de investimento, não é um fundo de venture capital, se ela é uma oportunidade ruim, na verdade ela está aparecendo para essa pessoa porque ela já foi negada por outros fundos maiores. Qual que é a tua visão em relação a isso? Pessoas físicas podem ter boas oportunidades por aí também? Puta, que legal essa pergunta, cara. É muito, muito interessante. Talvez eu vou trazer um lado um pouco menos romântico, tá? Do investimento do anjo. Acho que o que o Benhur e o Botelho trouxeram faz todo sentido. Eu concordo com várias coisas, mas eu acho que eu posso trazer um outro lado, talvez mais financeiro mesmo. E sempre eu tenho certeza que a gente aprende demais. Hoje, o portfólio da Amores Investimentos, que é o qual eu faço parte, a gente está em 30 empresas, 30 frentes. E são basicamente quase 70 fundadores, né? Então, cada um deles tem agregado muito, não só com conhecimento nas áreas, mas na minha vida pessoal. Então, assim, são caras realmente muito interessantes de estar perto. Primeiro, por serem caras fora da curva, senão não teria investido, e outro, por ver caras topando, assumir um risco de empreender que não é para qualquer um, né? Então, é bem, bem legal mesmo estar perto. E até depois queria perguntar para o Botelho, Benhur, qual o estágio mesmo de startup que eles olham. Mas antes eu vou colocar um pouco da resposta que o Leandro da pergunta que o Leandro me colocou. Cara, essa máxima de que se chegou para você porque é ruim e já passou pelos fundos, grandes fundos, ela tem um lado de verdade, sim. Porque os deals muito interessantes, com fundadores extremamente acima da média e tal, realmente aparecem antes para esses grandes fundos, né? E aí são os Big Fives ali que já estão bem posicionados na área de saúde e que
normalmente recebem a primeira ligação desses grandes fundadores, né? E então, sim, por um lado, se o cara ele vem com um sonho grande e tá buscando investimento de um investidor anjo normal, né, comum, mortal qualquer, é bem possível que ele não tenha conseguido captar. Então, existe esse lado. Porém, ao longo dos últimos 5, 6 anos, eu também fui... Eu perdi algumas concorrências com grandes fundos, né? Então, assim, não necessariamente chegava a startup para mim no momento que ela já tinha sido negada, mas no momento que ela estava também analisando a oportunidade de captar com esses grandes fundos. E eu perdi alguma dessas negociações. E aí eu fui estudando um pouco do porquê eu tinha perdido aquele negócio. E ao longo do tempo eu fui entendendo que, sim, os unicórnios, os sonhos gigantes, com fundadores muito qualificados, do ponto de vista de marca mesmo, né? Então, quando a gente pega as grandes universidades internacionais, quando a gente pega caras que vêm com uma visão de transformar e trazer disrupção para mercados muito grandes mesmo, e que precisam de um capital muito grande, acaba que os grandes fundos acabam pegando esses negócios e não sobra essas oportunidades para os investidores anjo mais menores. E aí, acho que com essa convivência com essas startups, eu fui entendendo que o investidor anjo, ele consegue sim fazer bons negócios e com boas startups, mas que não mirem o unicórnio. O que acontece? Pegando um exemplo prático. Eu sou um cara de Stanford que chega num grande fundo brasileiro ou internacional e vende um sonho de que eu vou ter uma startup que vai ser comprada por 100 milhões de dólares, 100 milhões de reais. Muito provavelmente, o fundo, apesar de achar a equipe incrível, vai falar assim, cara, eu não posso investir num negócio que vai vender só por 100 milhões de reais a empresa. Eu preciso de um sonho maior. E aí esse cara, ele toma o não do fundo grande, mas não necessariamente ele tem uma empresa ruim na mão. Ele só tem uma empresa que não cabe na tese de investimento dos grandes fundos. E aí, aos poucos, eu fui entendendo esse processo e entendi que não necessariamente a empresa, normalmente ela foi negada, mas não necessariamente ela é ruim. E aí eu consegui entender isso depois de ter investido em algumas startups negadas por grandes fundos e hoje com esses negócios dando super certo. E aí foi quando eu comecei a entender mais sobre a minha tese de investimento. Basicamente está muito ligada a essa pergunta, que é eu busco empreendedores extremamente inteligentes, ágeis e com uma inteligência social também muito elevada, mas que não tenham como sonho principal, né, em primeiro plano, o unicórnio. O que eu consegui a partir desse momento? Né? Eu consegui identificar quem eram os caras que receberam o não do grande fundo e que estavam alinhados com o meu tamanho de sonho, que era um sonho médio, né? Uma venda, super venda, de 100, 200 milhões de reais. Então, a resposta, eu acho que é sim, o que chegar para nós provavelmente já foi negado nos grandes fundos, mas não necessariamente isso é ruim. Desde que dentro do seu portfólio que você monte, você consiga desenhar uma matemática onde você vai ganhar mesmo se os exits forem, por exemplo, de 50, 100, 200 milhões. Os 4 exits que eu já fiz na Imores Investimentos, todos foram nessa faixa. São conhecidos como early exits. Né? Então, naturalmente, hoje eu sou procurado por startups que já entenderam que, de repente, estão atrás de um dinheiro menor. Quer dizer, eles não querem ganhar US$1 bilhão, eles estão, sim, querendo... É conhecido como beach money, que é o dinheiro da praia. É aquele dinheiro que o empreendedor ele consegue ir morar na praia e não ter mais preocupações, mas não necessariamente ele precisa fazer um IPO. Né? Então, hoje, o empreendedor que ele já vem com uma mentalidade de beach money, de que uma venda por 100 milhões já é super satisfatória, ele já entende que um fundo como a Imores Investimentos pode ajudar muito ele nos estágios iniciais e assim como os investidores anjo também poderiam. Então, eu queria agora fazer umas perguntas um pouco mais, digamos assim, pé no chão para quem está assistindo a gente, que são os médicos que não entraram ainda para esse campo de investimentos. Então, primeiro,
o que é um investimento anjo. Então, o investimento anjo é quando a gente pega e coloca um dinheiro, quanto é esse dinheiro? A partir de quanto começa a se colocar? É, o que, além de pôr o dinheiro, o que mais faz o médico, por exemplo, ou o investidor anjo, é quando ele coloca esse dinheiro numa startup? Tem que colocar em uma só startup? Como é que essa dinâmica é para quem está querendo? Hoje, sentou aqui para assistir esse painel para pensar, eu tenho esse dinheiro aqui, será que ele é suficiente para eu começar a investir em health tech? Eu queria que a gente descesse, a gente já começou inspirando, mostrando o quanto é legal que o médico invista mesmo em health techs. A gente já viu cifras enormes, já vimos que 100 milhões é pouca coisa nesse mundo, as cifras no mundo dos investimentos parece que são algo pouco concreto no mundo dos médicos, mas assim, quanto que eu tenho que ter aqui para começar a investir? Como que eu faço para começar a investir? O que eu tenho que saber para começar a investir? Legal. Bom, acho que só uma resposta rápida aí sobre esse ponto. Eu sou da linha de que você pode enxergar o investimento anjo de duas maneiras, né? Uma, um pouco atrelada a um MBA, vai. Ah, eu vou investir em uma startup e vai me custar ali 50 mil reais, 30 mil reais, e eu vou começar isso como uma espécie de MBA, vou aprender com os empreendedores e um pouco de tecnologia. E tem o outro lado, que é um lado mais financeiro mesmo, de além de ter o MBA, eu tenho um capital hoje que me permitiria entrar pelo menos em 10 startups, em 5, 10 startups para fazer um portfólio mínimo ali, sabendo que muitas vão quebrar, muitas vão dar meio certo e algumas vão sair vitoriosas aí desse processo, né? E aí, nesse caso, eu acho que eu consideraria algo ali, talvez entre 30 e 50 mil reais por startup, para que você também tenha um skin in the game para passar para os fundadores que você está lá junto da startup, está colocando um dinheiro que é importante para você, e talvez pensar em algo entre 5 e 10 startups ao longo dos anos. Quer dizer, não necessariamente isso precisa ser de uma vez só, mas eu acho que 10 startups já é um número razoável. Não sei o que o pessoal aqui também acha. Não, eu acho que é muito claro o que você está dizendo. A única coisa que eu fico pensando, por ter vivido, né, é assim, como médico que você não faz parte disso, né, você tem que realmente, como eu falei antes, acho que você tem que experimentar. Para experimentar, você tem que acreditar no que você está fazendo e sabendo que é uma coisa que, se você entrar em uma startup, a chance de você realmente obter sucesso não é grande, porque existe toda uma dificuldade, isso anda devagar, você acha que uma startup é uma coisa que voa, a gente vê o troço, ah, foi fundado há 2 anos atrás, hoje não sei quem comprou por não sei quantos milhões, bilhões, o outro, pô, são uns troços astronômicos que o médico não está habituado a fazer parte desse sistema. Então, assim, acho que você precisa acreditar no que você vai entrar, porque se você for entrar num troço unicamente como investidor, quer dizer, eu vou pôr um dinheiro lá para... O único objetivo é sair com mais dinheiro do que eu pus. Talvez este não seja o caminho mais certo para você realmente fazer, né? Melhor você realmente põe lá, ele valoriza pouquinho, você vai mantendo segurança. Mas assim, você precisa encontrar aquela startup, aquela inovação, aquele propósito que realmente bate com o teu sentimento. Aí você fala, não, peraí, isso aí não der certo, pô, eu estou tentando fazer uma coisa que eu acredito que vai dar certo. Porque quando a gente está falando, é diferente, Natan, você que é um cara do mercado financeiro, você é um cara do fundo, você é um cara que olha para o dinheiro de forma, assim, do mesmo jeito que a gente olha para o dia a dia do consultório, para o doente, entendeu? É completamente diferente. Então, okay. O que eu preciso fazer é o seguinte, eu preciso, em primeiro lugar, achar assim, olha,
pô, tem um negócio aí legal que os caras vão achar uma saída, ou estão buscando uma saída que eu acredito que é necessária e possível, tá certo? E que eu acho que se eu colocar lá 30, colocar 40, colocar 50, pô, eu estou botando um dinheiro que se, obviamente, ele der certo, como eu acredito que pode dar, vai me dar uma experiência para entrar. E se der errado, eu certamente vou fazer o meu MBA, entendeu? Nesse troço da inovação, porque eu vou discutir, vou aprender, vou entrar, vou ver os erros que eu cometi para entrar na próxima. Claro que, se você tiver sorte da primeira ser muito legal, como eu tive, você vai entrando mais rápido, né? Você vai se animando, você vai querendo entrar em várias. E aí sim você passa a fazer o seguinte, aí eu entendo que eu preciso diversificar esse investimento em várias, entre em uma, entre em duas, mesmo que a primeira dê errado, não tem problema não, entendeu? Mas você vai aprendendo e vai sentindo que aquele é um, realmente um caminho eficiente e eficaz, né? Então, quando eu tinha uma clínica, nós éramos 5 médicos sócios, e eu sentava com eles, assim, olha, nós precisamos de um advogado, de um engenheiro como sócio, de um investidor como sócio, de um cara do mercado financeiro, de um cara de comunicação. Nós 5 não vamos sair do lugar, a gente consegue enxergar só uma coisa, entendeu? Então, nós precisamos arrumar mais 5 sócios de outras áreas completamente diferentes da nossa. E é isso que hoje a oportunidade acontece, e o Botelho já falou da diversificação, né? Entrar no ônibus com gente certa. Então, tanto faz para onde vai. Realmente, tanto faz para onde vai. Você só vai para o lugar certo, com certeza. E eu acho que o HackMed, ele tem uma estrutura dentro da sua proposta para responder essas questões. Porque eu, como médico, eu fui exposto a esses ecossistemas. Um ecossistema que vai ter alguém que filtra as ideias, porque tem gente querendo vender paçoquinha na Lua. Alguém filtra as ideias. Filtrando as ideias, vai expor aos níveis do investimento. Um nível baixinho, que é esse que o Nathan falou, que é o semente, que vai colocar um dinheirinho para ver se dá certo, 50 mil reais. E nesse ecossistema, quando o mundo começou a aprender, isso começou no Vale do Silício, ele começou a criar esses ecossistemas de aceleração. Você tem aí o Cubo em São Paulo, e hoje o Brasil está espalhado, tem isso bem disseminado, eu acho que o HackMed pode levar isso bem estruturado para vocês. Mas de uma maneira muito simples, você tem que se expor a esse ecossistema. No ecossistema, você vai ver rodadas de apresentação de maratonas de soluções. Nessas rodadas, os investidores vão estar lá olhando para ver se o seu negócio faz sentido ou não naquela fase, uma fase de semente. Depois que esse conceito já começa a fazer sentido, você já começa a ter um mínimo produto viável, que já dá para ir para o mercado, é um pouquinho mais de dinheiro. Aí ele precisa de comercial, ele precisa de se estruturar e coloca um pouquinho de dinheiro numa coisa que já passou por essa etapa. E há um nível daquele mínimo produto viável, que já mostrou que vai para o mercado, que dá retorno financeiro. Aí sim eu vou entrar num nível de investimento maior para escalar. E essa escadinha, eu como médico, eu tenho observado essa escadinha. Você tem que ir para o ecossistema. E o HackMed é o melhor lugar para você acessar, se conectar e se alfabetizar nesse ecossistema. Mas o que eu tenho para dizer para vocês? Isso é interessantíssimo. Quando, de fato, você tem uma ideia genuína, que você quer mudar alguma coisa no sistema de saúde, e você conhece a dor, e você acha que isso muda, você vai encontrar, vão te pegar e vai ter disputa por você. Vou dar um exemplozinho só besta. Um pessoal nosso aqui da inteligência, que trabalha em AI, viu o nosso prontuário médico e viu a bagunça que era o ciclo da conta de um paciente. Olha que coisa besta. O ciclo da conta. O paciente chega no hospital com pedido médico, aí ele vai fazer uma internação, o convênio vai autorizar, o hospital vai fazer, o médico vai assinar, isso vai voltar para o convênio, ele vai glosar, enfim, esse ciclo da conta, chegou um cara um pouquinho mais habituado a processo, vamos organizar essa bagunça, criou uma operação de segmento do ciclo da conta, economiza 5% do faturamento dos hospitais. O cara que vê isso, ele viu, falou, tem um problema aqui, esse problema é real? É real, olha o tamanho da economia. Eu consigo mexer nisso? Claro que eu consigo, eu conheço. Esses caras estão mexendo com a idade da pedra. Cara, em 3 meses, ele fez o produto, foi para o mercado e estourou. Então, o que é o recado que eu quero dar? Se você realmente procurou uma dor do sistema e você acha que você tem experiência para aquilo, você tem autoridade para aquilo, vai dar certo. Agora, se você disser, não, eu quero fazer
Eu quero ganhar $1 bilhão, eu quero ir para a Nasdaq antes de ter a questão respondida, aí não vai andar. Mas o HackMed vai te apresentar os ambientes mais apropriados para você. Qual que é o recado? Se um caipira de Uberlândia conseguiu entrar nesse sistema sendo médico, qualquer um pode, qualquer um pode. Acho que tem um ponto, Botelho, que acho que é importante, até para aproveitar o Natan aqui, e o pessoal todo aí, obviamente, da HackMed, que é assim, para quem está ouvindo a gente e quer investir, esse cara talvez ele não queira montar uma startup, talvez ele não queira realmente, ele quer continuar com a vida dele, que está segura e tal, está lá com 20 anos de formado, 25, 30, 35, e ele quer investir numa startup. Então, também não adianta, como eu falei antes, você precisa entender o propósito, acreditar no troço que vai rodar, mas também é muito triste até isso, mas eu descobri depois de 50 e tantos anos, e que se a gente descobrir a cura de todas as doenças e isso não der dinheiro para ninguém, ninguém vai fazer esse troço rodar. Então, é uma pena, mas a verdade é o seguinte, a gente precisa, através disso, fazendo. E acho que, acreditando no propósito e na solução que alguém está propondo para você investir naquela solução, acho que vale a pena dar uma ligada para o Natan e falar assim, Natan, você acha que isso aqui vai dar dinheiro para alguém? Porque o propósito é muito legal, mas isso aqui... Eu não estou escutando. Tá, agora melhorou? Tá, melhorou. Um problema no fone aqui. Aí liga para o Natan, fala para ele assim, olha, isso aí vai dar algum dinheiro? Você vê a possibilidade disso dar dinheiro? Ele dá uma analisada na possibilidade de monetizar, fala essa palavra para ele. Vai monetizar? Aí ele, deixa eu pensar um pouco, se ele te mandar um positivo no WhatsApp, põe a grana. Se ele não te responder, talvez ele esteja entrando em contato com o cara para entrar antes de você. Fica de olho. Mas o que acontece é o seguinte, você precisa entender se isso vai dar resultado econômico. Se não der, ninguém vai investir no negócio. Então, também tem que ter essa junção que nós, médicos, não somos preparados para olhar. Então, a gente precisa da ajuda de alguém e aí vem o HackMed que põe a gente em contato com todas essas outras pessoas para virar e falar assim, olha, dá para monetizar esse troço ou é só uma ideia maravilhosa que vai trazer a cura da humanidade, mas que, obviamente, a gente não vai conseguir fazer. Entendeu? Então, também tem esse, tem que ter esse pé no chão, né? Muito legal. E realmente... Não, eu queria falar assim, muito interessante isso, e realmente acho que essa é a proposta do HackMed, juntar essas pontas, é trazer o médico, o investidor, quem está na tecnologia para juntar tudo isso e chegar numa solução que seja viável mesmo, porque é perfeito, o professor disse que a solução pode ser incrível, se ela não tiver como se pagar, não vai andar para frente, né? E eu queria fazer uma pergunta para o Botelho em relação a... A gente está falando muito dessa função, quando a gente está falando do investidor anjo, da parte financeira mesmo, né? E concordo com o que o Bruno disse, que nem todo médico vai querer fundar uma startup, mas eu vejo que o investidor anjo ele tem uma função além da questão financeira, né? Ele tem que estar lá do lado da empresa, ele tem que ajudar e, ao mesmo tempo, não tem que atrapalhar, né? Porque, às vezes, a gente vê alguns investidores que querem cobrar, da empresa tem todo um posicionamento, e startup é aquela coisa super corrida, não tem tempo, às vezes, de ligar para o investidor e falar todo dia o que está acontecendo. Então, eu queria pedir para o Botelho comentar um pouco sobre essa função não financeira do investimento anjo. Inclusive, se você puder trazer um exemplo da Conexa, né, que o Bruno citou, que é uma empresa que está indo super bem agora, seria, acho que, bastante interessante. É o efeito de tutoria, né? Porque o anjo ele está habituado àquele ambiente para o qual se propõe, no exemplo típico da Conexa. A Conexa, nós começamos numa mesa, amigos conversando, e o Romeu disse que havia um gap na saúde relacionado à eficiência do sistema e à entrega de valor. Então, essa foi uma dor. Tínhamos ali pessoas como o Guilherme, hoje o nosso CEO. O Guilherme é cardiologista, formado no Fundão, mas ele tem uma profunda formação em tecnologia da informação, porque a mãe dele vem de computer science. Mas ele não tinha, talvez, naquela época, a maturidade de um Romeu Domingues, que conhecia o mercado de saúde, que conhecia as dores, que tinha credibilidade para ir para o caminho. E vamos dar um exemplo muito concreto, do Sidney Breyer, que é do nosso conselho. Né? O jovem vê aquelas oportunidades e ele quer fazer tudo ao mesmo tempo. Ele queria fazer
aplicações de soluções de tecnologia, de blockchain, de estratificação de risco, etc. O CIDI veio e falou, para aí, foco. Você tem que ter foco. Então, o foco agora vai ser isso aqui, ó. Então, o anjo é esse que está envolvido. Ele treina um indivíduo, o jovem, a fazer uma apresentação, ele treina a participar do mercado, ele dirige, ele cobra foco, ele coloca, ele traz pelo conhecimento dele, ele traz uma assessoria financeira ali para dentro. Então, ele está próximo da startup, que é filha dele. E com isso, ele tem um ambiente educacional. Se você analisar o Fernando Domingues, que é o founder da Conexa, há 3 anos atrás, e comparar com o Fernando hoje, ele fez uma pós-graduação que não há MBA no mundo que traga para ele. E quem fez isso? Os anjos que estavam ali do lado dele. Esse termo ele é muito abrangente, né? Mas o Sidney Brett teve um efeito, o Romeu Domingues teve outro efeito, o Benhur teve outro efeito. Então, você faz uma tutoria e acompanha os rumos da startup. Puxa, a gente tem vontade de continuar conversando, porque o papo está muito bom, mas, assim, esse já fica o primeiro gostinho para todo mundo já ir se deliciando com o tema. Eu queria pedir uma palavra final para cada um de vocês, porque logo em seguida a gente já tem um outro painel. E agradecer muito vocês, né? Legal, eu estou super também contente de ter participado. Fico à disposição para depois trocar mais ideias sobre o assunto. E acho que um último tema que não foi abordado e eu vejo com bastante importância é o estágio da startup, né, que você vai entrar. Eu acho que se a gente colocar numa régua, quanto mais avançada, quanto mais madura for a startup, é óbvio que você está correndo menos risco, mas muito provavelmente você vai ter uma participação menos relevante, não só em percentual, mas também em voz ativa, né, em participação, em estar perto dos empreendedores. Querendo ou não, já vão ser alguns investidores, fica uma coisa um pouco maior. E no investimento super early stage, muitas vezes você é o primeiro cara que acreditou no empreendedor. Então, apesar do risco ser máximo, eu acho que você acaba se sentindo muito mais perto desse sonho, desse desafio. E eu sou especialista em investimento em startups estágio inicial. Então, assim, sou um pouco suspeito para dizer, mas eu acho que como investidor anjo, eu escolheria inicialmente uma ou duas startups em estágio bem inicial para aprender esse processo todo mesmo e depois começar a fazer investimentos em startups mais avançadas. Porque, assim, é bom entender que é difícil pra caramba mesmo, para depois ir conseguindo agregar nas próximas investidas. Mas é isso aí. Bom, eu queria agradecer a oportunidade de participar, aprendi um monte aqui, super debate, mas eu acho o seguinte, se eu tiver que deixar um recado para quem está ouvindo e para os médicos e profissionais da área da saúde que estão nos ouvindo aqui, é assim, se envolva com a inovação, entendeu? Se envolva com este ambiente, procure pessoas que estão envolvidas, lugares que te deem a oportunidade de entender melhor. Sabe, vai começando a que isso faça parte do seu dia a dia. Ouça as coisas, ouça um, ouça o outro, procura informação, liga para eles, manda e-mail, porque o que acontece é o seguinte, só assim você vai entender como entrar e entrar da forma onde o risco é menor e as oportunidades são maiores, tá certo? E isso, obviamente, faz parte do jogo. Então, o que eu acho é o seguinte, se envolva com este assunto. Este assunto está mudando a realidade da área da saúde e não há dúvida. O que aconteceu com as fintechs, que são os bancos digitais, para quem também não tem o hábito dessa terminologia,
tá certo? Deve acontecer agora com as health techs, que são as inovações em tecnologia de saúde. Então, eu escrevi um artigo rápido só para contar para vocês que eu chamei de pandemizou. Não viralizou mais, as coisas não viralizaram mais, elas pandemizaram agora na área da inovação, entendeu? Então, é um negócio absolutamente sem volta, com a pandemia empurrando ainda mais toda essa inovação na área da saúde. Então, assim, se envolvam com isso, olhem para isso com carinho, que vocês vão achar o caminho para investir de forma adequada, acertando ou errando, faz parte do jogo. Mas vocês vão investir com consciência do que estão fazendo, acho que é legal. Eu também quero agradecer, foi um prazer muito grande ter conhecido o HackMed. Eu estou me educando com o HackMed e aprendendo bastante. E um recado que eu daria para os médicos que queiram participar de startup, investir em startup, o meu modelo, todas as startups que eu participei, em qualquer etapa, elas fazem parte do meu ecossistema. Então, a Conexa, a Nestec, Jaleco, todas elas fazem parte da minha vida. Então, eu tenho a Nestec dentro do meu centro cirúrgico. Eu investi em hospital, eu também tenho um hospital rodando aqui. Eu tenho uma startup em blockchain para pesquisa clínica e criamos uma startup de pesquisa clínica digital de real world evidence. Qual que é o recado? Eu tenho, todas as minhas startups estão dentro do meu ecossistema. Eu vejo elas no meu dia a dia e todas elas mudam a minha eficiência, mudam a minha capacidade de transformar a minha prática. Por exemplo, uma startup que a gente teve de telemedicina para infarto, eu atendi 800 mil infartos por telemedicina e reduzi a mortalidade de 20 para 5%. Você imagina o impacto populacional que nós fizemos nisso. Então, esse é um bom recado para o médico. Você, olhando para o seu entorno, você vai ver inúmeras oportunidades, oceano azul, para transformar a sua prática. Se você conversar com o Diógenes, que é lá da Anestec, você vai ver, ele é anestesista. E ele fez a Anestec inspirado nas dores do dia a dia. Aí o médico consegue não fugir da sua prática e, muito melhor que isso, alimentar as suas oportunidades de startup da sua prática. Então, você não está fugindo daquela angústia de deixar a sua prática. Você está alimentando a startup a partir do seu conhecimento médico. Esse tem sido o meu exemplo e ele não para. Ele vai num crescimento exponencial e você vai agregando mais pessoas que vão te ajudando e você consegue tocar esse ambiente. E, no fim, o que a gente observa é o seguinte. Eu não entendo como que um médico consegue ser feliz sem inovação, sem tecnologia. Sensacional, muito inspirador. Queria agradecer ao painel, Benhur, Botelho, Natan, obrigado por aceitar o convite. Com certeza foi um grande aprendizado para todo mundo que está aqui acompanhando a gente. Agradeço muito e dizer que os próximos painelistas já estão aqui com a gente, então eu vou tirando vocês da sala. Obrigado pelas mensagens finais. Benhur, Natan, Botelho, espero que a gente possa se ver presencialmente muito em breve. Obrigado. Valeu, obrigado, Cauê. Tchau, pessoal. Muito bom. Um abraço para todos. Tchau, gente. Abraço a todos. Parabéns. Tchau, tchau. Valeu. Eu vou tirando todo mundo aqui e a gente vai começar o próximo painel. A gente vai falar um pouquinho sobre a diferença entre o ecossistema brasileiro e o ecossistema americano. E eu queria trazer aqui três pessoas para falar sobre esse assunto. Eu vou só remover aqui o resto do pessoal. Primeiro, eu vou apresentar o professor Robson Capasso. Vou colocar ele aqui na tela, também é um dos nossos advisors aqui do HackMed. Tudo bem, professor? Obrigado por aceitar o convite. Você está aqui ao vivo com a gente já consegue te escutar. E também vou trazer junto com ele o Mar, que já foi CEO do Fleury aqui no Brasil, também agora está lá nos Estados Unidos para conversar um pouquinho com a gente. E o Thiago, que é um dos partners na ACE e no Bossa Nova, também falando. Thiago, você fala aí dos Estados Unidos também com a gente? Acho que está no mudo aí. Tudo bem, pessoal? Boa noite. Obrigado pelo convite. Estou aqui nos Estados Unidos, aqui na Califórnia. Obrigado pelo convite. A gente agradece. Contribuir com esse painel tão grandioso. Robson, Omar, Thiago. Robson, se você quiser se apresentar para o pessoal, a gente está aqui ao vivo no YouTube. Temos 145 pessoas acompanhando a gente aqui ao vivo.
Eu vou deixar vocês se apresentarem antes de mais nada, tá bom? Robson, por favor, se você puder começar. Eu acho que o Robson não consegue nos ouvir. Deixa eu ver. Mário, você consegue ouvir a gente? Eu estou ouvindo bem. Estou ouvindo bem. Prazer estar com vocês aqui. Obrigado por aceitar o convite. Você pode se apresentar para o pessoal? Acho claro, que o Robson a gente não está conseguindo. Bom, pessoal, obrigado pelo convite novamente. Prazer conhecê-los, estar aqui junto com vocês, com o pessoal todo. Eu sou médico, sou endocrinologista, me formei na Santa Casa, fiz residência e pós-graduação na Escola Paulista em endocrinologia. Depois fiz meu pós-doutorado aqui no NIH, aqui nos Estados Unidos. Em 2000, no ano 2000, voltei ao Brasil e uma parte do meu tempo eu passava na Escola Paulista de Medicina como professor de endocrinologia, uma parte como no Fleury, onde eu fui convidado para atuar como médico consultor. Fiz minha carreira médica e executiva no Fleury, fiz meu MBA em São Paulo, na USP, e aprendi muito no Fleury durante 15 anos, foi um tempo muito produtivo na minha carreira. E nos últimos 5 anos eu me mudei para os Estados Unidos, eu moro aqui perto de Washington, D.C., perto do NIH, inclusive, onde eu fiz meu pós-doc, e eu tenho investido em empresas na área de saúde, predominantemente na área de saúde, faço investimentos anjo, e recentemente, junto com o Robson, inclusive, nós estruturamos um fundo para investir em empresas mais maduras também em healthcare aqui nos Estados Unidos. Então, acho que a gente tem bastante coisa boa aí para trocar com vocês. Muito obrigado por aceitar o convite, Omar. É um prazer ter você aqui com a gente. Tiago, se quiser se apresentar. Bom, pessoal, sou o Tiago Oliveira. Eu caí nesse mundo em 2016. Eu fundei minha trajetória, não tem nada a ver com tecnologia. Eu fundei um negócio tradicional de logística em 2002. E depois de aquelas histórias, modéstia à parte, muito, muito legal de empreendedorismo, né? Você cair, levantar, quebrar, se reerguer. Em 2016, quando a empresa estava no seu melhor momento, uma operação bem grande, com quase 800 funcionários, 24 filiais, eu recebi uma oferta irrecusável de um fundo aqui dos Estados Unidos e eu vendi 100% da operação. E aí, nesse momento, eu fui pegar a mentoria com um grande empreendedor brasileiro e falou: cara, agora é o momento de você se atualizar, entender que tudo que você aprendeu até aqui, você vai precisar de outros aprendizados. Aí, nesse momento, eu comprei participações na ACE. Para quem não conhece, a ACE ela tem dois pilares. Uma é uma aceleradora. Então, a etapa dos investidores, ele começa, na verdade, com amigos, né, anjos, e depois vai para acelerador e venture capital. Então, eu comprei participações na ACE para aprender mais desse ecossistema. E depois eu comprei participação na Bossa Nova também. Então, hoje eu sou sócio da ACE, que ela é uma aceleradora e tem um braço de inovação chamado Cortex, onde basicamente ele vai nas empresas e ajuda as empresas a inovar. Tem feito aí para a Gerdau, Ambev. E aí tem um outro pilar, que é a Bossa Nova hoje, que é um venture capital, é o mais ativo da América Latina. Hoje nós temos quase 620 startups aceleradas. Nossa tese não é somente health tech, nós temos outras startups também, mas é com foco no B2B, né? Essa é a principal estratégia nossa. Então, eu estou aí em 2016, estou aprendendo muito, vim aqui para a Califórnia, para mergulhar um pouco mais no Vale do Silício, entender um pouco mais como acontece esse mundo. E cada dia é um novo aprendizado, estou aqui novamente para aprender. Obrigado pelo convite. Obrigado, Tiago, por aceitar. O Fábio está com a gente aqui também, ele vai moderar esse painel junto comigo. Fábio, se você quiser se apresentar. O professor Robson Capasso, ele acabou tendo um probleminha com a conexão, mas acho que já ele volta para se apresentar também. Fábio. Perfeito. Incrível estar aqui com vocês, dividindo essa discussão. Eu sou o Fábio Moraes, sou médico, radio-oncologista, professor na Queens, do grupo diretor de inovação do Kingston Health Science Center, também advisor do HackMed e de algumas outras empresas. É um prazer estar aqui hoje discutindo um pouco aí de investimento em startups na área da saúde. Valeu, Fábio. Eu queria puxar o primeiro assunto, antes do Robson voltar. Eu queria contextualizar para a galera que está ouvindo a gente, tem muita gente que acompanha a gente, que é da área de saúde, né, médicos, profissionais de saúde, até estudantes de medicina, que talvez não estejam tão familiarizados com os temas que a gente vem tratando aqui, né? Afinal de contas,
é algo que a gente, como médico, não aprende na faculdade, né? Algo que é, dificilmente a gente ouve falar enquanto está na graduação, na residência e assim por diante. Que é o, a contextualização sobre o que significa venture capital, né? Essa palavra que está tão em alta hoje em dia. Queria ouvir de vocês um pouquinho a experiência de vocês com isso. O que, que é um venture capital? Qual que é o papel dele na trajetória de uma startup? E nesse mundo de health techs, como que vocês enxergam, né, o papel das venture capitals hoje? Se você quiser começar, Thiago, talvez. Bom, a gente tem que entender que o investimento de... Primeiro assim, né, pessoal, fica tranquilo, vocês não estarem habituados. Eu estou desde 2016, para mim tem muita coisa nova. Eu estava até fazendo uma reunião agora com o pessoal, que muita coisa tem que ter uma... Eu sou da década de 80, nasci de 80, então muita coisa tem que ter uma mudança de mentalidade para algumas coisas que eu vejo nesse mundo, tá? Então, se vocês não estão habituados, se vocês não entendem algumas coisas, fiquem tranquilos, é normal, tá? Eu vivo isso até hoje, mesmo estando já 6 anos, porque é um novo game, é um novo jogo, né? Isso que nós temos que entender. Então, temos que entender que a fase do investidor de tecnologia, ela tem as etapas, né? Que eles chamam lá o família, amigos e tontos, que é aquele dinheirinho que empresta para o cara começar o teu negócio, né? Aí tem o investidor anjo, que é um cara já mais experiente, que é um cara já mais... já tem uma trajetória, já pode ajudar mais o empreendedor. E tem as Venture Capital, e a Venture Capital tem os estágios, né, de investimento. Por exemplo, eu sou sócio da Venture Capital Bossa Nova, que ela tem um estágio chamado pré-seed, que é antes do seed, né? Então, o estágio de Venture Capital tem a tese de investimento, tem Venture Capital especializadas em segmentos e tem também a fase do investimento, né? A Venture Capital é um capital de risco, nós temos que entender, eu gosto de fazer uma analogia, né, trazendo para o mundo do futebol. Na verdade, o que faz uma Venture Capital? É como você ali investir em jogador de futebol, você seleciona ali 30, né? 20 dão errado e o que dá certo paga todo o risco do capital, né? Então, basicamente, o que a Venture Capital hoje estão cada vez mais fazendo? Trazendo o dinheiro smart money, né? Que é o dinheiro inteligente, ou seja, não somente tem aqui o Omar, que eu vi que ele é um anjo, que é fundamental para o sucesso de uma startup. Então, assim, é trazer dinheiro e inteligência de outras pessoas para agregar. Então, a Venture Capital traz conexão, traz sinergia, traz em dinheiro e faz e ajuda a crescer também com metodologias. Eu acho que tenho certeza, né? Desde que eu entrei no mercado em 2016, principalmente tratando de Brasil, é nítido a evolução desse mercado também, a maturação desse mercado de venture capital, né? Antigamente o cara colocava somente dinheiro e deixava lá. Hoje é um acompanhamento muito mais próximo de todo o ecossistema. Então, basicamente, resumindo, o venture capital é um capital de altíssimo risco, a qual normalmente os fundos fazem, pegam dinheiro de outras pessoas e colocam no fundo, e a meta dele, o goal dele, é fazer com que startups dão certo para poder retornar o investimento para os investidores do fundo, né? Do fundo do venture capital. E temos que, eu faço muito essa analogia, que é vamos achar um jogador muito bom, e esse jogador vai dar muito certo, que vai pagar o investidor uma grande parte. Então, uma forma bem sucinta e rasa, é isso. Perfeito. Omar, gostaria de completar? Sim, não, acho que o Thiago definiu muito bem, né, e conseguiu também conceituar as diferentes fases de investimento. O que eu acho que fica muito patente disso que o Thiago falou, já é uma, talvez até um conselho para muitas pessoas que desejem, considerem investir, seja como anjo, seja como VCs, né, como venture capitalists. É um capital de risco, de grande risco, e uma maneira de você minimizar esse risco é você diversificar investimento. Se você concentrar esse investimento numa empresa apenas, o seu risco de dar certo é menor do que se você investir em 20, por exemplo, né? Estatísticas sobram para mostrar que muitas dessas empresas, ainda mais em early stage, no início de operação, muitas não vingam, né? Existe até um termo aqui que a gente se usa bastante, né, Thiago, que é o vale da morte, né? Muitas empresas têm que superar esse vale da morte, que geralmente é aquela fase de early stage mesmo, que a empresa ainda está se preparando, se estruturando,
desenvolvendo um produto para entrar no mercado, testando o mercado, e aí sim, ela não é, ela ainda é pre-revenue, quer dizer, ela não faz receita, ela é pre-revenue, e quando ela começar a entrar no mercado, fazer receita, testar seu produto, falando no caso de um produto, em relação aos seus clientes, é que ela vai saber se ela tem mais chance de ser bem-sucedida. Então, dependendo da fase do seu investimento, se ele é muito early stage, o risco é maior ainda. Você investe, por outro lado, se essa empresa que você investiu lá no começo, se ela é bem sucedida, o seu upside, ou seja, o seu retorno pode ser bem maior, né? Por outro lado, se você investe em empresas mais maduras, essas empresas já teriam superado esse vale da morte, já estão mais preparadas, já têm mais capital, mais pessoas, um time mais estruturado, e tem mais chance de dar certo. Não quer dizer que vai dar certo, continua sendo um capital de risco, certo, Thiago? Então, continua tendo um risco aí. Mas é um risco um pouco mais controlável, vamos dizer assim, um pouco mais conhecido. Mesmo assim, tem o seu risco. Perfeito. Acho que a discussão está muito legal e é bem bacana começar aí definindo conceitos, né, esses estágios diferentes de investimento e definindo venture capital, definindo risco, que é um capital de grande risco aí. E hoje a gente vê que o mercado brasileiro já está criando um pouco mais de maturidade, né? Está numa maturidade diferente. Primeiro a gente teve aquela explosão das fintechs, agora parece que vem aí um caminho, as healthtechs vindo atrás. Eu queria que vocês pudessem comentar quais são as diferenças aí de maturidade que a gente pode aprender da história do mercado americano, né, que já passou por diferentes fases e que agora vão se talvez se reproduzir no mercado brasileiro. Então, essa maturidade dos mercados para o mundo de investimento, tanto nos Estados Unidos e agora comparando com o Brasil. Bom, Fábio, olha só. Nós temos que entender o que uma venture capital gosta, né? De um problema grande e de uma dor muito grande e de um mercado muito, que tem muito dinheiro, né? Eu acho que esse é o que a fintech fez? A revolução das fintechs aconteceram, né? Elas pegaram ali o banco, você imagina, tinha uma linha de serviço, de grande serviço, e aí você... Cada fintech começou a explorar e fazer muito bem feito um serviço, né? O que a gente acredita, tá? Como agora falando do mercado Brasil, Estados Unidos, eu deixo aí para os amigos. A gente acredita que no Brasil já está acontecendo isso, tá? Só para falar de números, em 2020, foram 16 bilhões de dólares investidos só em health tech, tá? Essa é uma pesquisa que nós temos dentro da ACE, depois eu posso disponibilizar, inclusive. Só no Brasil, em 2020, nós estamos falando de 100 milhões de reais investidos em health techs. Então, o que a gente acredita que vai acontecer? O mesmo movimento das fintechs. Nós vai começar a pegar grandes dores e vai ser dividido, pessoas ficarem muito boas em solucionar um grande problema, uma dor daquele segmento. Por exemplo, telemedicina, por exemplo, prontuários eletrônicos, né? Se você pegar a operação de uma health tech, na verdade, ela é um grande varejo, né? Tem muitas fricções. O cara tem que ir no médico, aí do médico o médico pede um exame, aí do exame tem que voltar em outro médico, aí vai na farmácia, compra medicação. Então, assim, existe ainda muitas dores no mercado com muito dinheiro e muita oportunidade. Então, cara, eu tenho essa certeza, né, que agora a nova onda forte que vai vir, depois das fintechs, vai ser as health techs. E o mercado está todo de olho nisso, inclusive grandes players do mercado, né, que vem construindo a Venture Corporate, que é, por exemplo, o Einstein construindo dentro da sua casa, ali investindo em segmento de startups, Então, tem muitos desafios, tem órgãos reguladores, né, que talvez aqui não é tão agressivo quanto no Brasil. Então, o Brasil ainda tem muitos desafios, né? Mas essa é uma principal mentalidade que eu tive que ter, estou tendo, na verdade, agora, que é você antes, eu como empreendedor, eu corria de um problema. Agora eu vejo empresas que eu invisto, os caras loucos atrás de um problema, né? E aí o Brasil tem muitos problemas na saúde, tem dinheiro no mundo, hoje tem muitas opções de investimento no mundo. Aqui, os amigos, é um desafio você achar bons negócios. Filas de investidores aqui ainda tem fundos que fazem fila para investir, ou seja, tem muito dinheiro aqui nos Estados Unidos. Então, eu, assim, todos os venture capital acreditam muito, né, que dois grandes mercados, um é agricultura,
no Brasil, que está tendo uma onda grande, e outra é a Health Tech, que é dentro de Health Tech, um mercado gigantesco, né? Tem mercado da área mental, da saúde, tem ali, se você pegar, tem um mar de oportunidades dentro desse segmento, é o que nós acreditamos. Sensacional. Eu queria, antes de deixar o Omar completar, também introduzir o Capasso. O Capasso está ouvindo a gente agora? Tivemos problemas técnicos aqui. Se quiser se apresentar. Agora sim, funcionou. Agora estou. Tudo bem? Não, obrigado por aceitar o convite, Capasso. Se quiser se apresentar para o pessoal que está ouvindo. Não, Robson, eu sou professor associado e Dean associado aqui na Escola de Medicina de Stanford. Moro aqui, trabalho aqui faz 12 anos. Sou advisor, investidor anjo de algumas empresas e sou fã do Cauê e do Omar. Pronto, esse é o meu claim to fame. Obrigado por estar aqui com a gente hoje, Capasso. A gente estava falando um pouquinho sobre a diferença entre o ecossistema americano e brasileiro a respeito de Venture Capital. Aí o Thiago deu a posição dele, eu vou abrir agora para o Omar completar. Isso. Então, o que eu gostaria de complementar aqui, né? De fato, existe uma diferença de maturidade no ecossistema de investimento aqui nos Estados Unidos comparado ao Brasil. Eu acho que o Brasil está ganhando terreno, está acelerando, isso é patente, isso é muito, muito bacana a gente ver aqui à distância mesmo, a gente consegue perceber que o volume de investimentos, a qualidade dos deals no Brasil, tudo isso está melhorando. Né? Isso é muito animador, muito encorajador. Mas ainda é uma diferença gritante, né? Então, alguns números que eu tenho aqui na minha cabeça para compartilhar, que eu até fui atrás para ilustrar melhor o meu ponto. Vejam só, no Brasil, uma pesquisa da Anjos do Brasil de 2019, né, referente a 2019, são 8 mil investidores anjo no Brasil, que no ano de 2019 investiram R$1 bilhão em várias empresas. Aqui nos Estados Unidos, o volume de investimento anjo, e acho que é antes de 2019, inclusive, foi de US$25 bilhões, 300 mil investidores anjo. Eu peguei agora da TechCrunch um dado de agora, em relação a 2020, tá? R$156 bilhões investidos em venture capital nos Estados Unidos, como um todo, tá? Falando como um todo. O que dá mais ou menos US$400 milhões, US$156 bilhões, o que dá mais ou menos US$400 milhões por dia de VC cap, de investimentos em empresas aqui nos Estados Unidos. Ou seja, realmente é um país que tem uma cultura de investimento já muito enraizada, há décadas eles fazem isso, fazem bem. A cultura empreendedora aqui é muito forte, mas honestamente, conhecendo bem o Brasil, eu vejo que o Brasil também tem uma cultura empreendedora forte, seja por vocação, seja por necessidade, e faz isso muito bem. Faltam estímulos, faltam mais investimentos, com certeza, e eu acho que uma coisa central, assim, que é realmente essencial para que isso se acelere ainda mais, é exatamente o que a gente está fazendo hoje, que é a troca de conhecimento. Quanto mais as pessoas estiverem bem informadas, mais conhecimento, isso vale para o investidor e para o empreendedor, mais esse ecossistema vai amadurecer mais rápido ainda. Isso vai ser nutrido de uma maneira mais acelerada e mais gente vai investir, mais empresas vão ter seu acesso a capital, e aí você entra num ciclo muito virtuoso, com certeza. Quer comentar? Perfeito. Eu passo. Não, eu quero só... Não tem muito a acrescentar, como o Omar falou, eu lembro há 10 anos atrás, quando eu mudei para cá, todo mundo vem para cá e encontra, né? Meu Deus, o que é isso? Nossa, investimento, inovação e tal. E eu lembro que eu conversava com os amigos do Brasil que tinham family office ou investidores, e o pessoal falava, não, Robson, você está viajando. Para quê? Enfim, não tinham muitos estímulos alinhados para o investidor, para quem tem o capital para colocar dinheiro em capital de risco. Então, esse é um fenômeno relativamente recente no Brasil. O apetite do investidor, tanto institucional, como family office, quanto pessoal, e colocar. Faz uns 2 anos agora, tem vários fundos no Brasil, e aí eu acho que um papel importante agora é a capacitação do empreendedor para ter mais oportunidades interessantes, porque, de novo, a gente escuta muito Robson, dá uma olhada nesse deck e você não consegue entender direito aonde está o business ali. Então tem assim, aumentar a qualidade das oportunidades, eu acho que é uma grande
não um desafio, porque está melhorando rápido, mas talvez seja um foco, e do outro lado, a qualidade do investidor também. Então, hoje em dia, tem muita gente sem background de investimento, e tem que entender que se eu fosse o empresário da startup, eu também faria uma diligência muito grande nos investidores. Quem é que está querendo colocar capital em vocês, na empresa? Porque eu não iria, talvez, só pelo renome. Eu teria que investigar bem o background desse investidor, quantas empresas ele já ou geriu, ou ele fundou, ou qual é a expertise dele para ele também conseguir colocar dinheiro na sua empresa. Porque o que a gente vê de empreendedor se arrependendo demais depois de ter aceitado investimento precoce é muito importante. Então, eu acho que um papel importante agora é a capacitação do empreendedor, a capacitação do investidor, e eu acho que isso só tende a crescer no futuro próximo. Ô, Fábio, deixa eu só acrescentar uma coisa extremamente importante que os amigos falaram aí, mas eu acho que vai agregar muito também, é como agora, na verdade, esse estágio, principalmente de anjo, venture capital, né, pré-seed, seed, vai muito do time que você está investindo, em pessoas, né? E aí, como agora, os empreendedores, cara, desde que eu entrei nesse mercado em 2016, que não faz muito tempo, mas é nítido como os empreendedores estão se preparando muito mais. E já tem empreendedores que já venderam o seu negócio, estão voltando agora a investir, tem vários casos de sucesso aqui no Brasil, né? E isso está fazendo o quê? Está formando o mercado, deixando o mercado muito mais maduro, né? Então, essa evolução que está tendo, que eu vejo, os amigos certamente vão concordar, a evolução dos investidores, que é que o amigo falou uma coisa extremamente importante, né? Tem investidor que judiou demais de empreendedor no começo, quando não entendia desse ecossistema. Então, a melhora dos investidores, anjos, dos investidores de venture capital, né? A melhora dos empreendedores e um grande problema, uma grande dor, e o Brasil tem muitos problemas ligados à saúde, quer dizer, é a conjuntura perfeita para esse boom que tá acontecendo e vai acontecer ainda mais forte no mercado de health techs, né? Apenas para compartilhar isso. Não, perfeito. Acho que isso é muito da tese que a gente mesmo tem aqui dentro do HackMed, né? Capasso, Fábio, que já estão acompanhando a gente há um tempinho, sabem disso, a gente acredita muito em tudo isso, esse braço de educação muito importante na formação, principalmente de profissionais de saúde aqui no Brasil, né? Tanto quem quer empreender nesse mercado, quanto quem quer investir. E eu queria até puxar um pouco mais para esse caminho, e agora focar um pouquinho, até fazer uma pergunta mais direcionada para vocês dois, Omar e Capasso. Qual que é o papel do médico nessa história? A gente trouxe um painel anterior falando sobre alguns médicos, né, que acabaram investindo, que foram investidores anjo aqui no Brasil. Vocês estão já há um tempo aí fora, já envolvidos nesse mercado de investimento em health techs. Qual que é o papel do médico? E assim, ele pode atrapalhar ou ajudar uma startup de maneira relevante para ela crescer? Isso eu estou mais focando agora no pessoal que está ouvindo a gente, que talvez esteja na dúvida, né? Será que o médico realmente é um caminho que ele pode se aventurar aí? Pode começar, Marcos. Olha, obrigado, irmão. Não, eu vejo o seguinte, o médico, né, nós dois, o Robson e eu somos médicos, acho que a gente tem falar isso com um certo conforto. O médico, ele está acostumado a estudar, né, Cauê? Você também tá nessa, né, o Fábio também. O médico estuda muito, é um estudioso, né? A gente está acostumado a se atualizar, a estudar, a criticar artigos científicos, a publicar artigos científicos, né? Então, Quando eu transitei na minha carreira médica para executiva e agora como investidor, eu nunca deixei de praticar isso, tá certo? Que é ir a fundo, me aprofundar. Isso inclui uma diligence numa empresa. Quando a empresa ela é early stage, é uma empresa que está começando, a diligence é um pouco mais difícil, né? Porque ela não tem tantas informações para passar, ela tem muitos desejos, né? Ela enxerga muitas oportunidades e ela tenta traduzir isso para você da melhor maneira possível. E a tua intuição também vai falar mais alto, e isso que o Thiago falou agora há pouco, é como você sente que o time está preparado para tocar essa empreitada, também fala muito alto. Você vai muito também do que você sente do time, se ele é capacitado mesmo para os desafios que vão aparecer. Quando a empresa é um pouco mais madura, você já tem mais informações para serem acessadas, criticadas, debatidas, e faz parte de um diligence maior, inclusive informações financeiras, né? Então, muda um pouco a configuração dessa avaliação.
Isso, o médico tem que estar, se o médico quiser investir, ele também tem que estar preparado para isso. Dependendo da fase da empresa, você vai um pouco mais pelo lado do intuitivo, mas você também vai fazer o estudo do mercado, vai avaliar a oportunidade a fundo, vai avaliar a concorrência, vai avaliar quem já fez isso, quem faz melhor, né? Então, é uma diligência que você pode e deve se aprofundar bastante. Quando você tem empresas mais maduras, isso inclui uma diligência financeira, e o médico deveria estar preparado para isso também, e às vezes não está. Né? A minha formação executiva me ajudou a fazer isso, tá certo? Mas o médico, de novo, esse background, acostumado a estudar, ele também pode se preparar para isso, pode ter ajuda de outros, pode fazer parte de grupos de investimento, de anjos que já tem mais experiência, tudo isso ajuda. Né? Ele não vai fazer nada sozinho no começo, certo? E o médico que quer empreender, obviamente eu já puxo obviamente a obviedade de ser na área de saúde, por ser a praia em que ele transita, né? Ele também deve ter uma facilidade muito grande de enxergar oportunidade naquilo que ele é bom, tá certo? Então, por exemplo, o médico ele pensa no medical device, em alguma coisa para solucionar uma dor daquilo que ele sente. Isso facilita muito, inclusive, para ele convencer o investidor que ele é a pessoa que mais entende daquilo, né? Ou uma solução em digital medicine, ou uma solução para reduzir custos, né, da área de saúde que a gente tanto precisa. E a pandemia apenas, eu acho que reforçou ainda mais as oportunidades na área de saúde. A gente tem visto isso com o telehealth, né? É um exemplo nítido, claro. Os negócios do telehealth explodiram o mundo afora, inclusive no Brasil, né? Então, eu acho que o médico ele acaba tendo uma visão muito privilegiada, o médico profissional de saúde como um todo, eu estou generalizando, uma visão muito privilegiada, evidentemente, da área de saúde, tanto para investir como para empreender. Mas ele precisa estar bem informado, isso sempre vale para qualquer área. Excelente. Eu diria que, como médico especificamente, talvez que não tinha nenhuma formação no assunto, quando eu comecei a dar aula num curso aqui na Stanford, chama-se Biodesign, que era um currículo de empreendedorismo e saúde, realmente o horizonte foi isso aqui. Você consegue entender quem são os players, quem são os que a gente chama de stakeholders do mercado de saúde, mas principalmente qual é o business que você está olhando quando você está olhando aquela empresa. E eu acho que algumas vezes, talvez, o médico não tenha isso. Então, como investidor anjo, você pode investir de algumas formas. Uma é individualmente, você tem dinheiro e você gostou daquela empresa e você vai lá e investe. Eu sugeriria isso se você é muito familiar com o mercado. Eu, por exemplo, todo momento, uma empresa da área de sono, relacionada a sono, quando passa, eu recebo uma ligação, é um lugar que eu sei fazer um diligence do business, do time, de trás para frente. Mas outros, se você me perguntar de outros mercados, eu não sei. Então, o que a gente chama de syndicate aqui, você ter um grupo de pessoas que, vamos dizer assim, um grupo de anjos, cada um com uma expertise diferente. Você tem um advogado que entende de propriedade intelectual, você tem um empresário anterior que quer investir, que entende daquele nicho específico, que realmente sabe quais são os problemas que aquela empresa vai enfrentar, se o time é adequado. Eu me sentiria mais confortável dessa forma para começar. Então, tem, de novo, por um grupo de anjos. Então, essa eu acho que para o médico em específico ficaria essas três lições. Um, é tentar entender um pouco mais do business de saúde daquela empresa em específico. Dois, se for uma área que você tem muito conforto e conhece a área muito bem, então você pode investir sozinho, mas se não for, se você tem uma vaga ideia do que se trata ou se você gosta do assunto, por exemplo, se tiver uma nova válvula cardíaca, eu vou querer ajuda para investir nessa empresa, não conheço aquele segmento tão bem. Isso eu acho acaba sendo muito importante. Perfeito, acho que é discussão excelente. Queria trazer um tema que eu gostaria também de ver a opinião do Thiago. Thiago, hoje a gente vê a necessidade aí de ter gente mais especializada dentro do board das empresas. A gente está conversando do médico investir numa empresa, de tentar entrar numa empresa. Como que você vê aí, na hora de formar o board de uma startup de saúde, de uma health tech, o médico como parte desse board, ou o médico como um fator crítico para o sucesso, para você investir naquela empresa? Você acha que o médico é essencial para dar um pouco mais de segurança para o investidor também? Eu acho que, como o Omar falou, né, o médico ele vai sentir a dor. Eu vou trazer um tema aqui para você que vocês vão entender, né? Eu tô um dos meus projetos, eu também, uma pessoa física, investindo numa fintech.
E aí, qual foi o ponto que nós travamos? Todo mundo estava na fintech, só tinha a cabeça como executor de uma fintech de câmbio, todo mundo só tinha a cabeça e a mentalidade como ali o cara que contratava o serviço. Ninguém tinha vivido as dores, né? Ninguém tinha sofrido aquelas dores. Então, assim, o médico, ele certamente vai agregar muito num board para compartilhar as dores que ele viveu. O único desafio que o médico vai ter, pensando aqui agora, é como o médico normalmente é um cara muito apaixonado pela medicina, pelo que ele faz, ele tem que tomar um cuidado para ele não se apaixonar tanto, né, e não pensar no problema. Por exemplo, se você pegar um dentista, a gente investe na área de que aqui também nos Estados Unidos, dentista brasileiro é muito bem visto. O cara às vezes gosta de fazer tanto, né, cuidar tanto do dente, cuidar tanto, que ele não consegue pensar em cabeça de empresário, escalonar. Então, o maior desafio para o médico, certamente ele vai agregar muito, certamente ele vai viver dores que nenhum cara de tecnologia ele pode ter vivido, mas ele só tem que pensar que ele não pode se apaixonar, ele tem que se apaixonar pelo problema, ou seja, solucionar o problema. Eu acho que esse é o maior desafio, e aqui está falando, compartilhando o meu desafio é diário, porque eu tive uma mudança de mentalidade muito grande, né, que eu estou vivendo esses anos, que eu vim de um negócio convencional para um negócio de tecnologia. Então, a minha briga diária com entender que é outro game, é outro jogo. Eu acho que esse é o desafio que o médico vai ter. É ter o olhar como negócio, olhar como empresa de tecnologia, e não apenas como... Não apenas não, né? Mas não somente como médico. Então, vai agregar muito, vai. Mas esse olhar um pouco diferenciado, ele vai agregar demais também. Perfeito. Queria também ouvir a opinião do Omar e do Robson. E, então, parece que o médico é importante e ele pode ser um fator aí para aumentar o sucesso, né, de uma empresa. Como que o médico poderia se preparar, tá pronto para quando uma oportunidade ou uma ideia surgir? Fábio, você ficou com a voz um pouquinho metálica, você podia repetir a pergunta para mim? Eu não sei se foi só para mim. Tá. Como que o médico poderia se preparar para poder aí entrar num board, para poder ser esse fator crítico de sucesso de uma empresa? Eu acho que, em primeiro lugar, ele tem que saber se ele quer, né? Se incomodar com isso, de ser advisor de alguma empresa, porque a probabilidade daquela empresa dar certo, de modo geral, não é tão grande. Então, assim, você quer botar seu tempo porque você gosta daquele segmento específico. E eu, se sou um empresário, eu vou querer pegar um médico que vai ter muito a oferecer na empresa, principalmente do ponto de vista, é um médico que tem reputação no mercado, é um key opinion leader que vai poder recomendar o teu produto num congresso médico mais tarde, a voz desse médico tem impacto, as pessoas vão escutar quando ele fala, ele vai ter alguma participação. Esse, então, é o tipo de board member que você pode querer ter na sua empresa. Isso aí acaba sendo muito importante. E algumas vezes no time fundador da empresa, você vai ter alguns elementos que são bem hands-on na construção do teu projeto de saúde, que quase sempre nas health techs tem algum médico ou profissional da área de saúde que é envolvido no time fundador, né? Dessa forma, mas na composição do teu board, se você está procurando, principalmente no teu advisory board, tem que ver se é no board of directors ou no advisory board. Se no advisory board, é aquilo que eu falei. Na composição do board, mesmo de preferência, alguém que já tem experiência no assunto antes, que já tenha passado, que tenha experiência, principalmente na parte de negócio do que você está querendo desenvolver. Então, você está querendo desenvolver um direct to consumer, pega alguém que nem que não seja especificamente em healthcare, mas que tenha experiência naquela parte de business anterior com aquilo que você está fazendo. Quando você fala board, eu viria dessa forma. Complementando aqui, Fábio, eu acho essa distinção que o Robson fez importante, né, entre board of advisors e o conselho de administração propriamente dito, né? Quando eu vou investir numa empresa que já esteja num Series B, Series C, uma das coisas que eu mais presto atenção é no board of advisors, se ela tiver isso estruturado. A gente está falando de empresas de healthcare. E é muito bom quando a gente vê opinion leaders fazendo parte desses board of advisors, porque eles chancelam, endossam que aquela empresa ela é sólida, o conhecimento técnico deles apoia aquela empresa de alguma maneira, né? Ou seja, eles estão assinando embaixo daquela empresa, né? E muitas vezes a gente até pede para conversar com esses médicos, com esses profissionais de saúde, para saber a opinião deles, quais são os pontos fortes, os pontos fracos, o que a concorrência faz melhor ou não faz, né? Como é que você vê realmente essa oportunidade?
Já no conselho de administração, geralmente há mais espaço e há mais procura por profissionais médicos, no caso, né, já, o tema é esse, que já tenham tido alguma experiência também empreendedora. Isso pode acrescentar muito valor para a empresa, naquela área ou em outra área, inclusive. Tá certo? Então, ele pode agregar conhecimento técnico e conhecimento empresarial também, por já ter transitado e empreendido, tendo tido sucesso ou não com algumas empresas, fala a mesma língua, sabe como ele pode ajudar para que a empresa não reinvente a roda em alguns momentos e não perca tempo, dinheiro, energia com alguns assuntos, como qualquer bom conselheiro pode fazer. Ainda somado a isso, a própria experiência médica e conhecimento técnico e científico que ele traz naquele momento. Então, acho que essa distinção é boa. Eu sempre presto muita atenção nos dois boards, quando estão bem estruturados, quem são essas pessoas, e faço questão de sempre tentar falar com o máximo possível de conselheiros, porque isso me ajuda a formar minha tese, realmente, onde que eu estou pisando, quer dizer, para mim não basta falar só com os executivos, é importante falar também com o board também, pelo menos um ou dois membros do conselho. Perfeito, Omar e Thiago, eu queria abrir aqui uma pergunta de uma pessoa aqui da audiência. Ele ficou interessado em saber, e aí a gente fala sobre um pouco de números, né? Já foi falado aqui, a maioria das startups acaba não dando certo, mas vocês têm alguma ideia de mais ou menos quantos por cento acabou sendo na vida real, assim, para vocês na prática? Quantos cases vocês acabaram tendo que deram certo, que deram errado? Compartilhar um pouquinho essa experiência como investidor em startups? Vocês podem abrir aí um pouquinho? Foi uma dúvida que veio da audiência. Eu estou confortável, vou falar o número da Bossa Nova, está em torno de 8%, variante 6% e 8% são startups que não dão certo. É um número relativamente baixo, tá? Mas é o nosso número hoje, porque é aquilo que eu falei, né? A gente tenta estar muito próximo do investidor, conectando com muita gente, abrindo muita porta. Então, tem um esforço muito grande, vamos colocar assim, do time interno para esse número acontecer, tá? Mas não é um número... Fique assim, não é um número de mercado, tá? É um número interno nosso. Esse número da Bossa Nova realmente é muito bom. É. Né? É um número muito, muito acima da média. Né? O que a gente vê por aí, e Thiago, você me ajuda também com a sua experiência, é que, vou generalizar numa estatística muito simples, números muito simples. Se você investe em 10 startups, certo? E aqui eu vou falar mais de early stage mesmo. Vamos falar só de 10, só para arredondar. Vou até aumentar o número para fazer a minha estatística um pouco mais forte. Vou falar que são 20. Você investe em 20, você, via de regra, metade não vai dar certo. Não estou falando da Bossa, não, estou falando geral. Metade não vai dar certo. Duas podem dar muito certo. Você vai ter um retorno de uma vez em 4, 5. Tá certo? E duas vão dar muito certo, pode compensar todas que não deram certo e muito mais. Tá certo? É isso que você torce muitas vezes para que você consiga. Né? Ou seja, aquele tiro no alvo, né? Não é isso, Thiago? Isso aí, é esse número mesmo. E tem outro fator importante, tá? Na Bossa Nova tem 8% que não deram certo, mas que já morreram, tá? Porque tem as que estão andando de lado. Que aí o cara tá ali brigando com o mercado e tá andando com o mercado e tá capengando. Então, assim... aí esse número vai não dando certo, acho que, eu imagino que esse número vai para uns 14%. Então, assim, o cara alguma hora vai morrer ou vai ter aquela pivô, que é uma coisa importante startup, tá, gente? Aquela pivotada que dá, né? Porque o cara tá capengando ali, o cara tá andando de lado, 2 anos andando de lado, o cara não cresce, o cara dá uma mudada, que a pivotada é uma mudada em alguma linha de produto, serviço, o cara encaixa a mão e decola. Há esses casos também, é mais difícil, mas há, né? Então, essas startups que andam de lado sempre tem também, tá, gente? Então, esse número é que morreram mesmo, que não deram certo, entendeu? Exatamente. Então, tem que ter... muitas não dão certo. E, lógico, vai depender do investidor, vai depender da startup, vai depender do momento da startup, da fase em que ela se encontra. De novo, como eu disse antes para vocês, se você puxa essa estatística para startups já, que já estão captando seeds mais maduras... A chance de sucesso é muito maior, né? Eu estou falando de early stage, tá? Startups que estão nascentes, muitas vão ficar naquele vale da morte que eu falei, né?
Por isso que essa avaliação do investidor, e quanto mais experiência ele vai tendo, mais ele vai se assessorando, a gente até aconselha que muitos investidores comecem investindo junto a grupos de investidores, tá certo? Acho que também anjos, né? Grupos de investidores anjos, isso acho que minimiza muito o risco. Você tá tendo a oportunidade de avaliar uma empresa junto com outras pessoas que também são muito experientes também, podem ser mais experientes que você, inclusive. Então, tudo isso vai te calejando, vai te deixando mais preparado para você ter também uma capacidade de avaliar uma empresa e botar o seu próprio dinheiro lá. Né? Os pooled funds, os VC funds, né? O que eles fazem? Eles captam dinheiro de investidores, né? Então, vamos falar, a gente faz um pooled fund de 100 milhões de dólares, né? Um fundo de 100 milhões de dólares, né? 100 milhões de dólares captados por vários investidores, family offices, investidores high net worth, investidores corporativos, juntaram 100 milhões de dólares, com uma tese de investimento para investir em empresas Series A e Series B, por exemplo. Com esses 100 milhões de dólares, eles vão investir, em média, vamos falar que eles vão investir 2 milhões de dólares por empresa, vão investir em 50 empresas. Eles já sabem que dessas 50 empresas, não, 50 não vão dar certo. Mas eles querem acertar em pelo menos, muito bem, em pelo menos 5%, 10% dos investimentos. Se eles acertarem bem 10% dos investimentos, eles podem fazer um belo retorno superior a 3 vezes, um IRR de superior a 20%, e é isso que eles estão buscando em média, né, Thiago? Geralmente é isso que os VCs funds procuram em média. O Omar falou uma coisa, na minha opinião, uma das mais importantes, assim, se você é médio que quer começar a investir, cara, que eu acho que, cara, se associa a quem tá investindo, grupos de médico, pessoas, anjos, pessoas qualificadas como o Omar aqui e o Capaz. Então, assim, cara, vai te agregar muito, porque é uma curva de aprendizado muito grande, né? É um outro game, é um outro negócio. E, assim, não tem melhor experiência de que você tá do lado de quem já tá fazendo isso. E uma coisa que é muito importante para finalizar, esse mercado de venture capital, de anjo, é uma das, para mim, uma das principais diferenças de mercado tradicionais que eu cresci aí. As pessoas estão muito mais dispostas a contribuir informação, igual vocês estão fazendo essa noite aqui, né? Você não vê esse ecossistema trabalhando em mercados tradicionais, ou quando vê um mercado muito fechado. E essa experiência que nasceu muito aqui no Vale do Silício, de você compartilhar, de você trocar experiência, de você compartilhar aprendizado, pô, eu vejo concorrente falando com concorrente na boa, né? Não tem aquela, o cara vai saber o que eu tô fazendo. Cara, então, como o Mar falou, é perfeito, cara, se associa a quem tá fazendo isso e aprenda, e aí vai embora. Perfeito, acho que a discussão tá excelente. A gente está chegando ali perto do final, sei que a hora de vocês é bem valiosa. Então, para encerrar aqui, queria uma mensagem final, né? O que vocês poderiam orientar para quem está começando, está querendo entrar? Acho que a gente já começou aí essa mensagem final, mas queria ouvir um recado final para quem quer entrar nesse mundo de investir, de aprender investimentos e de estar mais dentro desse mercado. Bom, eu falaria o seguinte, não pega a tua aposentadoria e coloca nisso. Então, faz o seguinte, pega lá, conversa com o seu significant other, a sua mulher ou sua esposa e fala, vai ter 20% aqui que eu vou colocar nisso porque eu gosto desse negócio. E isso vai dar umas erradas no começo, é aquilo que o Thiago acabou de falar e o Omar, eu vou enfatizar, investe com um grupo primeiro, principalmente, às vezes eu acho que um grupo de médicos é bom, mas mais do que um grupo de médicos é interessante também. Principalmente se tiver alguém que já fez ou trabalhou naquela área em específico, seria importante também entender. Alguém que já errou ou alguém que já se deu bem naquela área específica, ou pelo menos ter acesso a essa pessoa, vai ser importante aqui. Também enfatizo o que o Thiago falou, não adianta ficar muito cheio de segredo no começo, porque 3 vezes de nada é nada. Então é melhor ter o bolo maior. Então esse espírito também é importante. Obviamente tem algumas confidencialidades, alguma coisa, mas existe um certo estímulo para o tal do ecossistema ser um pouco maior, e isso é total verdade no que o Thiago está falando. Então, e saiba que você vai errar, entende? Então, realmente é uma palavrinha meio batida, mas a mudança do mindset, olha, não é renda fixa, ele não vai te dar 10% garantido no final do mês ou do ano, não é assim que isso vai acontecer. Então, isso aí vai acabar sendo importante. Agora, o que é muito mais legal é
quando você vê a empresa tomando corpo, tomando jeito e a coisa crescendo, é bastante interessante. E se prepara para o longo termo também. Isso não é um investimento que você vai ter retorno em 2 ou 3 anos. Esses investimentos vai ver o retorno de modo geral 6, 7 anos. Pode ser que você dê uma certa. O Omar é que é especialista em achar esses investimentos que voltam em 6 meses. Oh, nunca vi uma coisa dessa. Mas exatamente. Mas de modo geral, você se prepara para o long term aí. Bom, o que eu posso acrescentar também, na verdade, é mais reforçar mesmo o que a gente já tem falado aí nessas últimas vezes que a gente entrou. Estudem, né? Vale a pena se informar, vale a pena ter conhecimento, né? Não façam nada só na base da intuição, né? Então, estudem bastante, leiam bastante. Tem vários livros muito bons sobre investimento anjo e venture capital, isso sempre ajuda. Conversem bastante, aumentem o seu networking, tentem conhecer mais pessoas da área para trocar ideias, aprender com os erros dos outros, aprender com os próprios erros. A gente sempre aprende com os próprios erros também. Isso faz parte de qualquer empreitada, mas acho que estar bem informado aumenta a confiança e a chance de sucesso para qualquer coisa, né? Todo mundo vai, pensa no investimento e vai querendo fazer algo sensacional, né? Tem aquele retorno maravilhoso, né? Vou investir no Facebook quando ele começou. Isso a gente sabe que é muito difícil, certo? E é como o Robson falou, são investimentos geralmente de longo prazo, né? Recheados de risco. Você tem que saber como diminuir esse risco, de novo, se associando com pessoas muito boas, conhecendo bem o time que você vai investir, tá certo? Estudando bem cada caso e a concorrência, e aprendendo. Isso aqui é um ciclo sem fim de aprendizado. Mas eu posso dizer por experiência própria, é muito interessante, a gente conhece pessoas muito interessantes, empresas impressionantes, muitas vezes, que podem ser, inclusive, transformadoras. É isso que eu acho legal também. O que me anima, muitas vezes, é investir em algo que possa fazer uma diferença no mercado de saúde. Fazer uma diferença no comportamento das empresas de saúde para que isso mude a dinâmica do setor. Isso sempre me encoraja bastante a investir. Espero que isso tenha sido útil para todo mundo. E eu queria compartilhar também, Fábio, que além de tudo que os amigos falaram, muito bem colocado aqui, tem uma coisa falando da minha trajetória, que para mim foi o mais desafiador, né, porque eu falo muito da minha vida, porque eu vim de negócios tradicionais. Eu sei que o médico tem uma carreira acadêmica muito tradicional, né, de você estudar muito, se formar, até aquela coisa muito bem definida, né. Eu tive que ter uma mudança de mentalidade muito grande, né, uma mudança de mentalidade de você errar não tem problema. Aliás, isso é um problema do nosso Brasil, né? Infelizmente, que aqui nos Estados Unidos é diferente. Aqui o investidor, em quem tentou e arriscou um pouco mais, ele acredita mais porque sabe que uma hora esse cara vai arriscar. No Brasil, o cara que arriscou e não deu certo, infelizmente, é visto como um fracassado, como um cara derrotado, né? Então, essa mudança de mentalidade, você arriscar, de você aprender a reaprender, né? Você entender que o que te levou até aqui não pode te levar adiante, se você quer entregar para outro mercado, deixar o teu ego de lado, pô, ligar para um outro colega que já investe nesse cara, como que eu aprendo isso? Eu acho que essa mudança de mindset, né, que falam-se muito, mas não falam como fazer, parece simples, parece, né, normal, mas eu falo de um cara que eu todo dia luta com a minha mente, às vezes, quando tem que pegar uma startup e ver queimando caixa, e eu cresci num negócio que caixa era fundamental, eu tinha que ter. E aí você vê que o cara da startup, ele tá queimando caixa para crescer. Cara, isso é uma mudança de mentalidade gigante, que parece simples, mas não é, né? Então, acho que além de tudo que os amigos falaram aqui, eu acrescentaria essa mudança de mindset com entender um pouco como funciona esse ecossistema todo. Bom, pessoal, acho que queria agradecer a participação de todo mundo. Fábio, se você quer passar mais alguma mensagem para os nossos panelistas. Porque, assim, a gente está chegando próximo do encerramento. Agradecer a participação de vocês. Foi uma honra ter vocês aqui com a gente. Obrigado pelo tempo. Como o Fábio falou, a gente sabe que o tempo de vocês é valioso. E queria dizer que tudo que vocês falaram é muito do que a gente acredita aqui no HackMed. E é muito legal ver pessoas, assim, de tão alto gabarito reafirmando tudo que a gente também acredita aqui dentro. Então, muito obrigado por estarem aí com a gente, Capasso, Omar e Thiago.
Obrigado mesmo. Obrigado pelo convite, prazer conhecer vocês. Obrigado, Omar. Obrigado, Capaz. Obrigado, amigos. Obrigado, Fabião. Obrigado, Cauê. Tamo junto. Valeu. Um abraço grande para vocês aí. Obrigado. Um abraço para vocês. Até mais. Obrigado, pessoal. Bom, pessoal, a gente vai continuar aqui. Agora eu vou colocar na tela a gente no time do HackMed para fazer o encerramento. Antes de encerrar esse evento, temos 95 pessoas aqui acompanhando a gente. Acho que o evento de hoje foi muito legal porque a gente viu falas de pessoas de todos os cantos, né, do Brasil e de fora, falando sobre a importância do investimento anjo. Acho que foram muitos pontos que foram debatidos aqui e muitos deles reafirmando a necessidade da gente trabalhar esse lado de educação, né, que é algo que a gente acredita muito aqui no HackMed. E, na verdade, o que eu quero apresentar para todo mundo que está aqui assistindo a gente hoje é que nós, como organização, como HackMed, algumas das dúvidas que vieram aqui, né, por onde começar, como fazer, eu sou médico, quero investir em startup, não sei muito bem por onde começar, a gente percebeu que isso era uma dor de muita gente aqui no Brasil e resolveu também arriscar caminhar por esse caminho e lançar um curso voltado para investimento anjo, para médicos, profissionais de saúde e também outros profissionais que têm interesse em trabalhar com esse assunto. Leandro, Lilian, Bruno, Fábio, antes da gente apresentar, se vocês quiserem falar mais alguma coisa sobre o evento de hoje, fiquem à vontade para fazer esse encerramento. E depois a gente pode falar um pouquinho sobre qual que é a ideia do nosso programa, que já está com as inscrições abertas no nosso site. Ô, Cauê, o que eu vou dizer é investimento em saúde é a inovação da inovação. Né? O setor de saúde e inovação ainda é um tema que está crescendo, ainda está em franco crescimento, então já tem um afã muito maior, as pessoas já querem ouvir falar disso. O investimento anjo dentro de um ambiente inovador, ele fica muito mais restrito. Então, olha até pela quantidade de pessoas que está aqui hoje, a gente tem em nossos eventos geralmente muito mais pessoas, porque investimento ainda é um tema que assusta algumas pessoas, outras vêm por curiosidade, é comum tudo isso. E acho que esse é um dos principais motivadores para o que a gente está criando aqui do HackMed Angels, é justamente como a gente pode apoiar e dar um pouquinho mais de segurança para esse processo de investir, de ser próximo de uma startup, ser um investidor anjo. Então, para mim, meu comentário é esse, né? A inovação da inovação, vai se engatinhando e a gente, como sempre, arrisca e vamos arriscar mais uma vez. Então, eu estou muito contente com o material que foi discutido hoje. A gente só viu gente fera aqui, gente do setor de saúde e alguns outros fora do setor, trazendo como primeiro, né, a praticidade de um investimento em saúde, ela pode ser fomentada quando você já é da área, né? Então, a gente viu o Benhur, viu o Botelho, eu adorei o Botelho falando de Anestec, né? Ou seja, tipo, startup de anestesia tech, né? Então, é Anestec. E entre outras coisas que podem surgir, tem uma infinidade de problemas que vão ser resolvidos com startups aqui em diante. E essa discussão em rede, acho que vai ser muito legal. Então, fiquei aqui muito feliz com o evento. Uma coisa que eu acho que foi bem marcante, eu acho, é assim, é a paixão, né? É aquela coisa de... A gente não está aqui falando de colocar todo o dinheiro para investir nisso, mas talvez ter um pedacinho, alguma coisa que eu possa arriscar. E pegar esse pedacinho e colocar em alguma coisa que eu acredito, que eu sonho que aquilo pode dar certo, que eu sei que eu vou estar colocando ali... acreditando que talvez aquilo venha transformar alguma coisa. Muito provavelmente vai dar muito errado muitas vezes, mas pode dar certo. Então, eu acho que é um pouquinho disso que a gente quis passar, né, com todas essas experiências. Talvez tenha gente assistindo aqui que fale assim, poxa, mas eles trabalham com cifras gigantes. Não, mas assim, dá para começar pouquinho. E eu acho que esse pouquinho, com esse pouquinho que a gente começa, a gente aprendendo como fazer isso, porque essa jornada é muito complicada, a gente tem que aprender muito, é uma sopa de letrinhas, é um monte de coisa que tem, por isso que a gente está trazendo esse curso, mas eu acho que é uma nova perspectiva dentro da medicina também que a gente pode exercer. Então, a gente convida todo mundo a... pelo menos querer conhecer, de quem quer conhecer um pouquinho como que é esse mundo, vem fazer um curso aqui com a gente e aprender um pouquinho e quem sabe, né, a gente possa estar contribuindo realmente para melhorar
a saúde no Brasil, que é o sonho nosso do HackMed, né, de transformar a saúde no Brasil por meio da inovação. É, eu queria só complementar aqui que o Bruno e a Lilian falaram, não quero me estender demais, que eu acho assim, do mesmo jeito que a primeira vez que a gente ouve de inovação, empreendedorismo na área de saúde, parece uma coisa de outro mundo e parece que não tem muito como fazer, eu acho que com o Health Innovation Program a gente trouxe a metodologia, né? Então a gente mostrou para as pessoas como fazer. Então nossa turma ali que está no meio do módulo 2 agora está aprendendo como você estuda o problema, depois agora como estuda a solução. E da mesma maneira, essa questão do investimento anjo, investimento startup, tem toda uma metodologia. Então uma série de perguntas que apareceram aqui no nosso canal do Telegram, aqui no YouTube, são sobre como e aí, mas como que faz isso, né? E é importante entender que tem uma metodologia, e é justamente essa metodologia que a gente quer trazer para vocês no curso, entendeu? De fomentar realmente todo esse ecossistema de inovação, ensinar vocês no Health Innovation Program a como empreender, ensinar quem já participar do HackMed Angels Course, como faz para investir, e desse jeito a gente realmente acredita muito e tem muita paixão que a gente vai ajudar a melhorar a saúde brasileira. Exatamente, acho que a nossa tese é justamente, Fábio, se você quiser complementar, só para fechar o que o Leandro falou, a gente acredita muito que um ecossistema que seja fomentador de soluções, ele tem tanto bons empreendedores quanto bons investidores, né? E a gente tem trabalhado bastante o lado de bons investidores, num programa já de 4 meses que a gente está desenvolvendo aqui dentro do HackMed, e agora a gente está indo para essa vertente de ajudar a formar bons investidores, como a própria Ellen já comentou no Clubhouse antes da gente entrar aqui, e depois no próprio chat com dúvidas, né? Como é que eu faço para começar? Acho que esses 2 dias vão ser bons para vocês terem uma ideia, né? Uma pitada ali do que é investimento anjo, do que é venture capital. Mas, de fato, existe uma série de conhecimentos que são muito profundos para a gente passar simplesmente em 2 dias, e a gente tem desenvolvido um curso de 8 semanas justamente para passar para ensinar esse passo a passo e possibilitar mais médicos, principalmente né, médicos, profissionais de saúde, a realmente colocarem valor nos projetos de startup que resolvam apoiar. Né? E, Fábio, se você quiser complementar, vi que você abriu aí. Não, perfeito, acho que não tem nem muito o que falar, o que eu queria só colocar é relembrar os 3 pontos que nas duas discussões de hoje foram bem levantados, e esses 3 pontos o HackMed vai te ajudar a crescer exponencialmente. Então, primeiro eles falaram que é importante ter conhecimento, e o HackMed é gerador de conhecimento, então você precisa saber o que você está fazendo. Segundo é estar rodeado de pessoas, então pessoas que entendam daquilo, pessoas que tragam um diferente background, um conhecimento diferente, então o HackMed traz essa comunidade, esse networking com pessoas, e por último, fazer uma avaliação detalhada do problema, uma avaliação detalhada daquilo que você vai investir, o que você vai criar, e o HackMed ensina você, o HackMed navega por todas as etapas para conseguir aí fazer essa avaliação detalhada, ou de um investimento, ou do potencial em atacar uma dor. Então, acho que esses 3 pontos que foram levantados estão muito bem aí trabalhados dentro da plataforma do HackMed. Perfeito. É, eu estou passando aqui só a apresentação para quem tiver interesse. As inscrições estão abertas no nosso site. Vou falar um pouquinho rapidinho sobre a nossa metodologia. A nossa ideia é justamente isso que o Fábio falou, que os outros palestrantes falaram hoje, é aprender com o erro de outras pessoas, né? Trazer pessoas que já têm mais experiência, se conectar com pessoas que estão querendo aprender para justamente minimizar as chances de erro e formar uma comunidade que vai ser... assim, a gente não tem como dizer que com certeza vai dar certo, mas a gente tem como diminuir os riscos de dar errado, né? Então é isso que a gente acredita aqui, com metodologia, conectando pessoas e trazendo gente que já tem experiência naquilo que está fazendo, a gente consegue capacitar mais gente e melhorar o sarrafo do investidor no Brasil, assim como a gente tem trabalhado aumentar o sarrafo de quem está querendo empreender no mercado de saúde. É basicamente isso que a gente vai fazer no nosso programa para formação de investidores anjo, né, o HackMed Angels Course. A gente traz uma metodologia que vem com encontros presenciais e um material de videoaulas dentro da nossa plataforma. A gente acredita muito nesse modelo de educação híbrido, né, que a gente oferece uma parte do conhecimento, mas muito do que vai ser adquirido também é por parte dos próprios participantes buscarem ativamente esse conhecimento. Então, a gente vai promover a formação de conexão de rede e vamos oferecer várias aberturas
para essa rede interagir com empreendedores dentro do HackMed, com outros investidores de outras iniciativas estão conectados à nossa rede, e a partir disso a gente pretende formar bons investidores em startups, inclusive para as startups que estão surgindo dentro do HackMed. É mais ou menos isso que eu queria passar, tem uma série de conteúdos, se vocês quiserem saber com mais profundidade, tudo isso está bem descrito no nosso site, o link eu deixei aqui nos comentários para quem tiver interesse em realmente entender o que está por trás desse curso. A gente vai ter 8 semanas de curso, são 11 aulas, 11 temas, esses são os facilitadores que estão organizando o curso, né? Somos nós aqui fundadores, os dois advisors, o Fábio e o Robson também, trazendo todo o conhecimento que ele já tem, tanto lá fora do Brasil, quanto aqui dentro, e alguns benefícios exclusivos para quem se matricular nessa primeira turma, né? Que a gente vai oferecer toda essa parte de experiência e conexão com experts do mercado, acesso a conteúdos exclusivos por um ano dentro da nossa plataforma, uma possibilidade de network, formação de comunidade mesmo com todas as pessoas que fazem parte do programa, e dois benefícios que são mais mão na massa mesmo, né? A formação de um grupo de anjos, como já foi dito aqui, é mais fácil quando a gente trabalha em grupo, porque isso minimiza o dano, né? Quando a gente perde sozinho, o dano é muito maior, então a gente quer criar uma comunidade de investidores anjo em saúde, o HackMed Angels, para justamente minimizar os custos para cada pessoa individualmente, e a possibilidade de fazer parte de grupo de startups, né? Eu acho que a gente, como médico, muitas vezes não tem tempo, né? E para quem é mais velho, está mais avançado na carreira, com certeza isso é ainda pior, apesar de ter uma grande experiência na área da medicina, né? Acaba não tendo tanto tempo para implementar projetos de startup. E aí, a nossa ideia é justamente favorecer a conexão dessa pessoa que já tem experiência com os empreendedores que estão desenvolvendo as soluções, e a partir dessa conexão, potencializar as soluções que estão sendo desenvolvidas aqui dentro do HackMed. Então, fica o convite para qualquer pessoa que tem interesse em trabalhar, em aprender um pouco mais sobre investimento anjo, venture capital, quer se envolver com esses assuntos, e a gente sempre traz aqui a ideia de que, com certeza, isso é para você também, né? Não tem um segredo, né, para isso que a gente faz, mas a gente acredita muito em metodologia e a gente acredita que qualquer pessoa pode sim aprender todos esses conceitos. Então, fica o convite para quem quiser se inscrever. Bruno, Lilian, Leandro, se vocês quiserem passar mais alguma mensagem. A ideia minha aqui com essa apresentação era abrir as portas para quem tiver interesse em conhecer um pouco mais do que a gente está fazendo aqui no HackMed. Eu, Cauê, a mensagem é simples, acho que já é muito do que a gente faz, cara, é fomentar a educação, e fomentar a educação especializada para, inclusive, melhorar a maturidade da nossa economia e do nosso cenário de saúde, é o mínimo que a gente pode fazer. E isso é o que a gente vai começar, é esse tipo de fomento, né? É o que a gente fala, a gente inspira, educa e constrói. Então, a gente está realmente concluindo a missão do HackMed, com os nossos eventos, com o nosso Hackathon, com o nosso curso de inovação em saúde, e agora ajudando na construção, investindo em novas ideias para elas saírem do papel e conseguirem ganhar tração e conseguirem resolver problemas que ajudam a vida de pessoas. É fechar o ciclo mesmo que a gente está concluindo e fomentando a nossa missão. Bom, então, pessoal, acho que era isso. Queria agradecer a participação de todo mundo. Lilian? Não, era só... Vem com a gente. Vem com a gente e amanhã a gente continua o segundo capítulo dessa história aí. A gente vai ter vários convidados super legais para falar um pouquinho mais sobre esse mundo de investimento anjo, venture cap. E fica o convite para vocês se juntarem a nós amanhã de novo, às 7h30 aqui no canal do YouTube. E conhecer um pouquinho das nossas iniciativas no nosso site, Instagram. Muito obrigado para quem ficou até o final. Ô, Cauê, vale a pena para quem ficou até o final. Tem um spoiler, podcast, né? Tem um podcast. Ah, tem um spoiler para amanhã. Amanhã a gente vai falar de VC e CVC. Esses mais duas letrinhas, sopa de letrinha, Venture Capital e Corporate Venture Capital, vai estar o Head de Corporate Venture Capital do Fleury. A gente também vai falar amanhã sobre fundadores que viraram investidores de startups, então também um médico e um não médico. Então amanhã a gente vai continuar o tema com assuntos um pouco diferentes. Duas histórias bem inspiradoras, acho que o primeiro painel também trouxe um pouco disso, né, com o Botelho, o Benhur. Amanhã também a gente vai ter um painel bem legal sobre empreendedores que acabaram se tornando investidores anjo também, como foi o... Empreendedores de muito sucesso, né? Acho que é importante falar disso. Sucesso, empreendedores de muito sucesso aqui no Brasil. E é isso, obrigado, pessoal. Boa noite, pessoal. Lilian, Leandro, Bruno. A gente se vê amanhã, então.